Olá, meus queridos clientes, eu sou Bird, a Taverneira Multidimensional, e sejam bem-vindos a mais uma quinta-feira, mais um podcast com o nosso Papo de Taverna de todo começo de mês. E hoje, infelizmente, ou sei lá, felizmente, porque não tem o Gangrel reclamando, brincadeira, eu estou aqui hoje só com o Cente. Boa noite, meus caros, eu sou Cente, e o Guilherme vai ouvir isso, ele vai chegar aqui no chat, eu já estou prevendo isso, e ele vai apontar um dedo na sua cara. Ele vai me chamar de chato porque eu sou chato com português. Mas você é mesmo. E eu neguei, eu falei que eu sou chato com português. Não, exatamente. Cara, eu só tô lembrando de... Pegando fato. Ele pegou... Não. Ele chegou no WhatsApp, no grupo do conselho aquele dia. Ele botou uma ideia, tô com uma ideia de não sei o que, ele me jogou 3 animes. Um, eu não comentei sobre, porque minha opinião sobre Death Note é minha, apenas minha. Não é um fato empírico, né? Porque eu não vi Death Note, então não posso falar porra nenhuma dele. Aí ele botou Mirai Nikki, eu não lembro qual foi o outro, acho que era Zatbel. Eu elogiei o anime e zoei o outro, porque Mirai Nikki é ruim, foda-se, ponto, acabou, tá ligado? O filho da puta, ele pegou só eu zoando o Mirai Nikki, esqueceu. Ele pegou só a parte ruim do comentário e começou a me atacar. Gente que... Mano... Eu vou dizer o seguinte, gente que não fode, não trota, não molha o biscoito, isso acontece. O pior que eu tava fazendo uma piada. Mas eu vou ser sincero também, o Guilherme esses dias falou que... Foi o quê? Acho que foi sábado antes da sessão atrasada, não lembro. Ele falou, pô, não vou poder aparecer na sessão, mas eu tô feliz pra caralho. Por quê? Porque eu fiquei com a mina tal. Porra, então calma aí, né? Finalmente você vai afogar as suas mágoas em alguma coisa, ou algum órgão. E... Eu tava brincando com a Fisolante, ela caiu, continua. Ah, tá. E aí, pô, finalmente ele vai afogar as mágoas dele em alguma coisa, e ele vai deixar de chegar aqui e ficar puto. Ele vive num estado constante de raiva, ele é movido à base do ódio. É o que eu falei, acho que foi no último Por Trás da Mesa. Eu falei o seguinte, o Aster é basicamente o Guilherme. Cara, o Gangrel é aquela frase do review do Maxor do Metal Gear Rising. Os soldados do futuro são movidos a Gatorade e nós somos movidos na violência. Ele é movido à violência. Ele é movido à violência. Na verdade, é movida a raiva, porque violência requer canalização da raiva. Violência é raiva sofisticada, refinada. É raiva sofisticada. Entendeu? É raiva sofisticada. Raiva refinada. Eu só imagino... Ela não sabe, então foda-se. A supervisora da minha escola no ensino médio, que eu carinhosamente apelidei de raiva, porque ela parecia que tinha alguma coisa contra mim. E era só contra mim. Alguém falou dessa mulher, cara. É incrível. Conte histórias dessa mulher, aproveitando que nós estamos aqui não, próximo da fogueira, tomando uma papo de taverna. Beleza, tipo, próximo da churrasqueira da taverna, né? Tá frio. Tipo, no meu primeiro ano eu namorava uma garota, eu não vou dizer nomes aqui, mas pois é. Digamos que em parte ela seja motivos de eu ter certos probleminhas emocionais. Não era um relacionamento muito saudável, e eu só fui perceber mais por quando ele tava acabando e depois que ele acabou. Mas beleza. Aí, tipo... Só que a gente... Eu sempre fui muito... Ramna fofuxo, né? Eu sempre fui... Entendi. Como é que fosse? Grudento? Não? Aposto que ela tinha cabelo colorido. Não. Não tinha. Não? Eu curiosamente nunca namorei. Eita, bateu cebolinha. Eu nunca namorei alguém com cabelo colorido. Deve ser. E detalhe, E uma das garotas você pode até dizer, que eu namorei, sem cabelo colorido, ela só começou a pintar o cabelo acho que 2 anos depois da gente ter terminado. Então foda-se. É porque o cabelo colorido é quase sinônimo de problema mental, né? Eu vou ser. Com todo respeito a todos os cabelos coloridos aí do Brasil e do planeta, mas... Vai. Eu vou ser sincero, eu gosto de cabelo colorido. É bonito. O pior eu que gosto é bonito. Também, eu descoloriria meu cabelo. Eu deixaria... Tipo assim, se meu cabelo já não fosse... eu deixaria igual da taverneira. Exatamente igual. Foda-se. Com a trancinha e tudo. Não tô nem aí. Pesquisa no Google. Apossematismo. É pra já. Deixa eu ver essa porra. Apossematismo. Também chamado de coloração de advertência, o apossematismo é uma adaptação que certas espécies adquirem ao longo para sua evolução de defesa. Traduzindo, evite cores vibrantes. Agora eu entendi. Evite cores vibrantes, entendi. A melhor coisa é que, tipo, qual é a primeira cor que você associa de cabelo colorido, de meninas com cabelo colorido que tem problemas mentais? É o azul. Eu pesquiso apossematismo, o que que aparece? Azul. Um sapo azul. Sabe, e a legenda embaixo fala sobre toxicidade. Eu não... Sacanagem. Eu não associo azul, mas deixa eu terminar a história aqui antes de eu passar essa parada aí. Terminando, sim. É que a gente se namorava, não sei o que, no pátio da escola. A gente ficava, né, perto. E porra, era procedimento da escola não ter pegação no meio de coisa. A escola era particular, porque era história preparatória, técnicos caralho, né? Uhum. Aí tinha toda aquela parada de você não poder fazer nada que fosse divertido. E a gente descobriu que Yu-Gi-Oh! Podia, porque não era tecnicamente um jogo de aposta, sim, de estratégia. Peraí, que... Eu conto essa história depois que terminar aqui, peraí. Aí, beleza. E a gente achava, pô, era só procedimento. Até a gente tá subindo, que tinha dois pátios dessa porra. O novo tava sendo construído, que a gente ficava mais tempo, porque era primeiro ano, então a gente era designado a maior parte pra salas novas do que salas antigas. Eu senti muita falta disso no terceiro ano. E tipo... E tinha o pátio original, que era pequenininho, por isso eles estavam expandindo, porque tinha gente pra caralho lá. Aí, beleza. E a gente, curiosamente, nesse dia tava no pátio antigo. E a gente foi voltando, porque a nossa sala era na sala nova, né? Então era perto daquele pátio. Na frente dela, no meio da escada, tinha um casal abraçado, se beijando, faltava só mão boba. E ela não fez porra nenhuma. Ela não falou nada. E foi nesse dia que eu dei o apelido de raiva pra ela. Porque ela só podia ter raiva da gente, não é possível, cara. Eu chamava de encosto mesmo, porque, porra, sai de mim, mulher, caralho. Ai, ai. Vamos lá. Sobre o cabelo colorido, coisa do tipo, eu não associo azul a... Como é que se diz? Toxicidade, porque a única pessoa que eu conheço tem literalmente o apelido azul, a cor... tipo, você tem um apelido de azul. A cor do cabelo dela é azul, porque a cor favorita dela é azul. É uma das pessoas mais legais que eu conheci na minha vida. Tipo, é mais de boa, menos toque possível. Pena que mora na casa do contrário, a pessoa... Do contrário, a pessoa pinta o cabelo porque ela acha maneira. E ela também é uma pessoa maneira pra caralho. Eu queria conhecer alguém assim. Ele botou mensagem demais, tomou time out. Tira o time out dele, pô. Eu não posso tirar, o bot que dá. Eu não tenho controle. Bad bot, bonk. Porque, tipo assim, como eu já disse, medidas de segurança contra o spam, porque quando eu comecei só tinha spam no meu chat e não tinha ninguém interessado em ver minha live. Então eu tive que tomar medidas contra. E links maliciosos. Então vocês não podem colocar links nem spamar mensagem. Desculpa por isso. Do contrário, venha para o Discord. João, a gente já sabe que tá no Discord. Ele já tá no Discord. Qualquer coisa você pode escrever no Discord e falar diretamente comigo. Discord, eu associo mais, rosa e vermelho a esse tipo de coisa do que... E verde também. Rosa, vermelho e verde. Verde, com certeza verde. Porque quem vai pintar o cabelo de verde? Sim. Agora, qual era a história que eu ia falar? Agora eu esqueci. Do Yu-Gi-Oh! Não ser um jogo de apostas sem estratégia. Tá. Verdade. É porque eu não sei se você sabe... Por lei e por condição dentro da escola, né, coisa do tipo, é proibido jogos de azar ou que são, como é que se diz, dominados por sorte, porque também entra a categoria de jogos de azar. Não sei se você sabia disso, mas por lei isso é proibido, tá? Em escolas de ensino médio, até ensino médio no caso. Exatamente, em escolas até ensino médio. Porque ok, beleza. Isso é proibido por lei. Até porque influenciação de menor e toda essa parada aí não pode, entendeu? Sim. E tipo, a gente ficava meio com receio porque, vamos lá, Yu-Gi-Oh! tem a parte de estratégia, que não sei o que, todo seu deck, mas ele é um jogo de sorte. Sim. Depende do jeito que seu deck tá embaralhado, mas ele não conta como um jogo de aposta ou dentro dessa lei por conta do quesito de estratégia. Então a gente chutou a buceta do balde. Então quando a aula já... então quando a gente não gostava da aula, eu falei tanto então que eu nem sei, que eu até perdi a conta. Tipo, a gente não gostava da aula, a gente ia tanto de Yu-Gi-Oh! Até jogar RPG na sala de aula discretamente. Não, só que RPG entra nessa categoria, porque dados, beleza. Dado é o ápice do jogo de azar. Não, mas sabe por que não? Porque o jogo de interpretação também não cai na parte de apostas. Não, é, beleza. Até eu posso entender porque RPG a gente não precisa de dado pra jogar, é um jogo de interpretação. Exatamente. A gente só joga D&D porque dado é legal e o caos é amigo. Agora, tipo, não pode ser, ó, banco imobiliário. Não pode. Você não pode levar, tipo, um banco imobiliário. Caralho, eu jogava banco imobiliário no primário. Você não pode. É incrível, cara. Cara, eu jogava, eu me amarrava quando a aula vaga, o professor faltava aí, sei lá. Ah, vai lá na sala de jogos, puxa o banco imobiliário pra sala tal. Beleza. A gente ia lá, pegava, aí tipo, um jogava bola, outro jogava carta mesmo, tá ligado? Tipo, foda-se, inventando, sei lá, qualquer ouro, qualquer... jogar bolo, foda-se. Aí a gente jogava, pô, banco imobiliário, velho. É, uma coisa também que não pode, muita gente joga, é truco. Não pode. Truco, truco, sim. Truco não pode. Sim, não pode, simplesmente não pode. O nego caga, mas por lei não pode. Só que essa escola, porque você particular, pegava muito no pé, né? Você estudou na mesma, você sabe que aquela escola era chata, que só porra, você não podia fazer nada. Se divertir era proibido. E quando a gente descobriu essas duas coisas... Cara, quando a gente descobriu essas duas coisas, meu segundo ano foi só Yu-Gi-Oh!, meu terceiro ano foi uma mistura de Yu-Gi-Oh! Com RPG. Dentro da aula de espanhol, eu não fazia porra nenhuma. Não, aula de espanhol, a questão é que, tipo assim, a aula de espanhol era legal no terceiro ano, até o momento que... como é que se diz? Trocou de professor? Não, trocou de professor e ficou... Puta que pariu. É porque eu tô digitando aqui no Discord. Tipo, trocou de professor e ficou uma velha chata pra caralho. Só que por algum motivo, aquela velha gostava de mim. A questão é que eu nunca fiz nada na aula dela. Eu nunca peguei ponto, sabe, que você copia e você entrega lá pra o qualitativo. Eu nunca peguei essa porra. Eu passava as aulas dela ou jogando Yu-Gi-Oh!, ou lendo a porra de um livro, ou jogando RPG. E ela simplesmente não desgostava de mim. Eu não sei como, porque eu era literalmente um inferno naquela aula. Eu não fazia nada. Eu acho que era pela nota. E deixa eu fazer uma coisinha. Eita. Ai, caramba! Pronto. Aí, ele voltou. Bem-vindo de volta ao jogo. São só 15 segundos. Eu tomei time out, calma. Excesso de mensagem. Dá um tempinho entre as mensagens que o bot não te pega. Tipo, eu não sou versado, eu não tenho doutorado em Twitch. Timeout é o que você toma tipo um kick das 30 por volta? Não. Você fica 15 segundos, no meu caso aqui, você fica um tempo sem poder escrever no chat apenas. Entendi. Mutado no chat. Pronto. Uma parada, a minha teoria é o seguinte: do mesmo jeito que tinha gente que não tinha a raiva, existe a simpatia. O pior é que ela não era simpatia. A sua cara. É porque... Talvez. Porque, tipo, ela era muito chata, meu irmão. Cara, ela era muito chata. Tipo, ela pegava no pé de todo mundo, que não sei o que, até quem tava quieto, mas eu não. E, tipo, eu não era porra que se cheirasse na aula dela. Mas tu atrapalhava a aula dela? Se, tipo, eu não atrapalhava, ou... eu não atrapalhava. Mas eu também não fazia porra nenhuma. Velho, eu acho que passou uma aula que teve um trabalho, ela te queria pra eu falar isso não, velho. Puta que pariu. Era uma véia feia. Então, tipo, cara... A minha tá vermelha não, por favor. Então, tipo... Cara, eu lembro que o Ervilha, ele trouxe o livro lá daquela cidade do bruxo Rex, né? Aquele livro. Esse livro é bom pra caralho, de terror. E foi na época dela que eu li essa porra. Devorei essa porra. daquele, eu devorei a porra daquele livro. Eu adorava a aula dela, entre aspas, porque eu não gostava dela, mas eu adorava porque, tipo assim, eu simplesmente abri a porra do livro, eu não fiz nada. E nesse dia eu literalmente fiz isso. Eu li acho que os 2 capítulos inteiros da porra do livro na aula dela. Eu não copiei merda nenhuma, eu não puxei o caderno, eu não fiz nada. Ela passou por mim, perguntou qual era o livro, me fez um cafuné na cabeça e seguiu andando reclamando com o resto da turma. Tá. Aí eu não sei se é mais simpatia, não. Velho, não faz sentido. Mano, você deve ter algum homem, alguma aura que repele algumas pessoas e atrai outras. Só pode ser isso. Isso me lembra no 2º ano, a professora também de português, que ela virou pra mim: como é que você consegue isso? Porque eu tenho TDAH, tanto que é tag aqui do bagulhinho, porque eu tenho TDAH, como é que se diz? De hiperfoco. Se eu estiver fazendo alguma coisa que eu goste, o mundo some. Não, até o final. Não, o mundo some, não existe o mundo ao redor de mim, eu não escuto mais nada, não presto atenção em mais nada, a não ser aquilo. E isso só funciona com coisas que eu goste, esse hiperfoco, porque todo o resto eu não consigo prestar atenção de fodendo jeito nenhum. Eu tava de madrugada fazendo, né, o doc, por isso tu não joga bem Hindu comigo na receita. Eu preciso que você fale, exatamente também, eu preciso que você me diga as coisas, porque senão eu não vou prestar atenção. Tanto que eu falei isso acho que uns 2 dias atrás, quando a gente jogou, tipo, eu preciso que você se comunique comigo, porque senão eu não vou prestar atenção. Eu vou dar um zone out completo. Aí, onde é que eu tava? Ah, tá. Aí, tipo, esse dia, eu literalmente tava lendo o mangá de Alita, né? Uhum. Que o... Ervilha é o santo graal. O fato dele ter dinheiro e conseguir comprar por... Pra conseguir comprar a porra dos livros que eu não tenho, é uma felicidade pra mim. Porque ele tem quase os mesmos gostos de literatura que eu, só posso pedir emprestado e ler. De graça. Ele é tipo minha biblioteca ambulante. Eu literalmente... É porque ele tem a biblioteca dele também. É onde? É onde? Ele só pode chegar na casa dele, enquanto deixa eu pegar esse livro aqui, empresta, eu devolvo em alguns meses, ah, beleza. Exato. Eu ainda tô com... Eu tô lendo aqui porque eu tenho mais leitura quando eu simplesmente não tenho o que fazer, né? Quando eu tô com meu computador, eu sempre tenho alguma coisa pra fazer. Uhum. Seja importante ou não, sabe? Aí eu vou lendo. Voltando à história, né? Ela virou pra mim e perguntou como é que você consegue, entregando um 9 perfeito pra mim. A aula dela era na quarta. Durante meu 1º e 2º ano, eu não existia na quarta-feira. Sabe, eu não existia. No meu 3º ano foi segunda-feira. Eu quase reprovei com 29,7% de falta. Caralho. Pergunta as notas. Pergunta as notas agora. Não, é tipo de 8 pra cima. Era por aí, era de 8 pra cima. Como é que se diz? A minha aula ruim era de terça, que eu nunca faltava. Também porque o professor era um filho da puta. Ele não explicava porra nenhuma e a prova dele era pra comer cu. Se me permite, qual era a matéria? Elétrica. Só que tipo... Não, só que tipo, foi depois que a professora boa saiu. Porque meus 2 primeiros anos de elétrica foi mamão com açúcar, filho. Ela explicava bem, eu só precisava escutar e foda-se. Eu não gosto de estudar, eu não consigo estudar. Eu simplesmente não consigo. Quando eu era pequena, como é que se diz? A minha avó me colocava pra estudar e tudo mais, eu não sei o quê. Eu simplesmente, no momento que ela olhava pra mim, eu tava estudando. Quando ela virava, eu ficava estudando no chão, com o livro perto da cama, assim, coisa do tipo. Eu jogava o celular ali embaixo, tá ligado? Ela chegava, ou sei lá, aqueles 1001 jogos embaixo da cama que eu não sei o que. Quando ela vazava, eu debaixo da cama eu ficava jogando. Ela aparecia, eu só precisava calmamente colocar a coisa embaixo da cama e continuar lendo. Ela não fazia ideia, ela só foi descobrir quando eu falei. Esperteza. Tô lendo um livro sobre 1001 Noites, muito bom. Eu conheço esse livro. Qual o nome? 1001 Noites, eu conheço esse livro. Eu nunca li, mas eu conheço esse livro. É um livro sobre 1001 Noites ou é o livro 1001 Noites? Ele colocou assim sobre, eu não... Eu gostaria de saber o nome desse livro. Tô conversando com o chat rapidinho, que a mãe deu um puta susto agora. Pera aí. Tem alguma coisa acontecendo nesse momento no canto da taverneira do outro lado do balcão e a taverneira quase teve um ataque cardíaco. Por algum motivo o chat não atualiza pra mim na Twitch. Cara, eu... Twitch.tv. Ai, Joel. Mas e o livro? O livro é maneiro? Alguém me... Não, não sei. Sobre. Tem vários livros sobre esse tema. Ah, entendi. Sobre. Ah, tá entendido. Ah, vamos lá. Olha só, deixa eu explicar o que acabou de acontecer rapidinho. É literalmente a melhor história das 1001 Noites, de Carlos Heitor Cone. Ok. É, vamos lá. Eu tô aqui de boa. Aí do meu lado, assim, direito é parede, essa parede tem um espelho. Ele já tava aqui, não cheguei, né? E o quarto tá todo escuro e só tem a minha iluminação, né? Eu poder saber o que eu tô fazendo. Eu vejo a movimentação do espelho, porque, tipo, eu não prestei atenção. Ó o TDA aí, ó. Eu não prestei atenção na minha esquerda, só na direita, porque eu vi a movimentação aqui. Eu olho pro espelho, eu tomo um susto, porque minha mãe tava parada ali, só que iluminada pela luz refletida no espelho, só tinha a cara dela. Era como se fosse a cabeça flutuando. Eu já vi tanta merda sentado nesse computador de madrugada que eu tomei um... Meu irmão, deu um pulo. Aí tu olha pra trás, é só a cabeça voadora, porque ainda bem que atrás de mim parede, pelo amor de Deus. Eu mutei, mas minha mãe tava no chão rindo da minha cara. Do meu lado. Aí, sim, eu sou. Porque você é escaldado pra cacete. Sim, tipo, eu não sinto medo fácil, mas eu me assusto fácil. É aquilo que eu sempre... A menina casou, ainda vê. Por aqui não. Ah, eu não contei isso nas Histórias Macabras. Eu vou contar aqui porque, né? Até ter outras Histórias Macabras, eu vou ter, vai precisar juntar mais historiazinha. Deixa eu jogar sal grosso aqui na minha cara. Não, mentira. Já fiz isso. Já fez? Que bom. Já fiz. Que bom. Já fiz Gênesis das Pedras, a casa tá protegida, relaxa. Tinha uma entidade protetora, um espírito protetorzinho chamado Mariazinha, que era uma criancinha, né? E vira e mexe, minha avó colocava uma oferendazinha pra, né, pra Mariazinha e tudo mais. Ela gostava muito de doce, então ela costumava deixar bala e coisa do tipo. E uma coisa que, embora eu seja bem cético, eu vendia bastante essa ideia pra mim, é que o doce que ela deixava, ela enfiava no quintal e nem formiga encostava. Já era estranho por aí, né? Aí beleza, um belo dia eu acordo, acho que isso era umas 9 pra 10 da manhã, mais ou menos, no antigo apartamento dela, né? Agora ela tá... Essa é minha avó por parte de mãe, não é minha avó por parte de pai, que era da outra história dos estudos. Essa eu só visitava de vez em quando. E agora a gente tá na mesma casa, só que é a casa da minha bisavó. Não, da minha avó. É uma história confusa, mas voltando. No apartamento dela, onde ela morava, né? Que agora ela deixa de aluguel. Como é que se diz? Eu fui acordando, era pequenininho, que não sei o que. Eu tô saindo do quarto, aí sai do quarto, tem literalmente a sala misturada com a copa, porque era um cômodo só, separado pelo sofá. E indo, tipo, saindo pela porta, indo direto na esquerda, né, desse cômodo, dessa sala, tinha a porta que separava entre o banheiro e a cozinha. E eu tô indo pra cozinha porque eu vi a minha avó lá, né? Quando eu tô passando, eu sinto um frio nas canelas, mas sabe aquele calafrio localizado? Eu sinto um frio na canela que eu só olho assim pra trás, eu não vejo o corpo todo. Eu vejo da cintura pra baixo... uma sainha rodada, né? Uma saiazinha meio rodadinha, coisa do tipo. E as perninhas finas de uma menininha, criança, atravessando a parede e indo pro quarto, né? Pouco depois a minha tia acorda e ela vem contar que provavelmente, sabe, tinha sonhado com Mariazinha, que era o nome dessa entidade. Ok, show. Era um espíritozinho protetor virar, mas a minha tia tem bastante... história sobre Mariazinha, ela já viu algumas vezes e Mariazinha gostava de acordá-la, né? E essa foi a única vez que eu a vi. A única vez que eu vi Mariazinha. A única vez que você viu. Exatamente. Agora, depois disso eu só sabia que ela existia. Em contraste, enquanto eu estou procurando dados de RPG para comprar, porque faz um tempinho que eu não compro dados de RPG. Em contraste, deixa eu explicar aqui pro chat por que eu saí do último Histórias Macabras. Ah, é verdade. Basicamente, era tipo metade do podcast, o Ian tava aqui com a gente, era mais 8 horas e pouco. Tinha tocado meu interfone, beleza. Eu saio pra atender. E, tipo, eu tenho que descer acho que uns 3 andares de prédio pra chegar no... pra atender lá embaixo, né? Uhum. Eu atendo, então, uma pessoa descendo comigo, e conforme essa pessoa... Uma pessoa, aliás, subindo comigo enquanto a gente volta. E enquanto essa pessoa sobe, eu tava com a chave de casa, a única chave que estava realmente... A única chave da casa? Não, a única chave de casa que estava fora da casa, entendeu? Tá, entendi. E aí, a porta simplesmente fecha, a nossa porta é um pouco... É meio solto aquela parada lá, a fivela que eu esqueci o nome. E aí, a porta só bate. Tá aí normal, se bater um vento a porta bate, beleza. Aí quando eu chego, eu giro pra abrir a maçaneta, porque a porta não tá trancada e a porta simplesmente não abre. Ok, deixa eu destrancar a porta, destranco a porta. Tem alguém nessa casa, alguém invadiu a porra da casa e trancou a porta com uma chave que não existe, beleza. Eis que eu só vou direto pra cozinha, eu falo pra pessoa, fica aí fora. Vou direto pra cozinha, pego um facão, porque entrou na minha casa sem a minha permissão, não vai sair com vida. 20 minutos procurando a casa e ninguém. Basicamente isso. Como um século procurando a pessoa inexistente, acho que a pessoa deve ter pulado do quarto ou terceiro andar, sei lá. Porque a janela de trás estava aberta, a pessoa deve ter pulado e descido a parede do prédio, só pode. Verificamos tudo que tinha ao redor da casa, nada foi levado. E não teve explicação nenhuma. A porta simplesmente fechou e trancou sozinha, sem chave. Show de bola. E depois eu falo isso pra você, pro Ian, você me dá umas dicas, etc. Exato. Algumas foram levadas e outras não. E o que acontece no dia seguinte? Dia seguinte não. Alguns dias depois... Começa a ter... Tá ligado aquelas moscas que eu te falei numa chamada em privado há um tempo? Então, tava tendo tipo uma infestação dessas moscas sempre que alguém entrava em casa. Entrava tipo... A gente entra, abre a janela, que senão fica calor. Aí abre, sei lá, entra umas 3. Aí depois a gente vai lá, mata, são umas moscas bem lerdas. Aí depois entra mais 2. Entra uma pela sala de estar, entra outra pela janela da área, da cozinha, o caralho. Vai entrando. Entra umas a gente mata, entra outras a gente mata, etc. E não para. E aí que a nossa solução é o seguinte. Pô, pode ser só um, sei lá, um bicho de árvore, porque tem algumas árvores sendo podadas aqui perto. Pode ser só bicho de árvore que tá tendo ninho destruído. Então o que eles fazem? Eles vêm pro próximo local mais arejado, mais quentinho, que eles podem fazer ninho. Que é na casa dos outros. Não vai fazer ninho na minha casa, filho da puta. Meu Zebu. Te falar, deixa eu terminar essa parada. Eu quero muito que não seja, porque se for, vou descer no inferno e vou comer ele na porrada. Continua. Mas, o que acontece é o seguinte: a gente sai de casa meio cedo pra trabalhar, e aí eu saio antes da outra pessoa que mora comigo, e aí eu falo o seguinte: quando você sair, antes de você sair, na verdade, joga raid na porra da casa toda. Tranca tudo, fecha todas as portas e deixa esses bichos virem e morrerem aqui nessa casa. Beleza. A gente faz isso por, acho que, uns 4 dias consecutivos até sexta-feira. E aí, quando chega a sexta-feira, a gente percebe, ok, isso não é normal. Porque a gente tá matando os bichos, eles estão vindo de qualquer forma. E a gente resolve fazer um processo de purificação espiritual de acordo com a nossa religião. No sábado, não há mais moscas. Nenhuma mosca. Caralho. A gente deixa a casa aberta, tipo, o dia todo. Beleza. Caralho. Chega à noite. Chega à noite. Tipo, à noite, sábado, é mais movimentado aqui na rua aqui da frente. E o que acontece? Também é mais quente, porque ele costuma engarrafar aqui na frente. Sim, Joel, exatamente. Falei, sim, exatamente, você falou. E aqui na frente costuma engarrafar e fica mais quente. Por quê? Muito carro. muito gás de carburador, e costuma esquentar a rua também, porque tem um centro comercial ali, tem um bistrozinho, um centro gastronômico, umas paradas muito maneiras que tem aqui na rua da frente. Aqui é tipo um centrozinho do nosso bairro. E aí fica quente. Então o que acontece? Sempre nos finais de semana, isso é característico do bairro, os bichos que moram nas árvores, quando não tem árvore pra fazer ninho, eles vêm pras nossas casas. E aí nesse sábado, a gente deixou aberto a noite toda, a casa toda. Nada. E não entrou uma fucking mosca. A gente comemorou quando entrou um mosquito, o mosquito mais perrapado, sanguessuga, filho da puta que existe, um mundano. Aquele pernilongo que nem preto, é marrom, tá ligado? Que você nem sabe disso. Sim, correto. Aquele que, tipo... A procedência. Tipo, aquele que ataca o seu pé durante a noite quando você tá dormindo, aí você acorda cheio de brotões na porra do pé, da canela. Que porra é essa? Aquele mosquito ali, gordão com o teu sangue. Beleza. Aí quando chegou o primeiro mosquito, caralho, mosquito! Glória a Deus! Morreu. Glória a Deus, morreu. Porque eu também detesto mosquito, eu detesto insetos. Eu sou o único, até o momento, assim, que eu saiba, eu sou o único da família que não é alérgico a picada de inseto. Eu ainda não testei marimbondo, mas eu também não tô afim de testar. Porra, caralho, mano. Eu me amarrava em caçar marimbondo na casa da minha avó, mano. Porque, tipo, todo mundo que é picado por mosquito da minha família se coça, que não sei o que. Eu só fico como se tivesse tipo, sabe os pontinhos de catapora? E eu nem percebo, eu nem sinto o mosquito na minha pele quando ele pousa. Raramente eu sinto, a não ser que ele se mexa demais, mexa no meu pelinho. Mas eu não sinto, ele pousa, pica, vai embora. Eu vejo, olha, picada de mosquito. Teve uma época que tinha muito mosquito né, onde eu morava. Eu acordava, eu gosto de dormir com os braços pra fora da coberta. Todo coberto com os braços pra fora da coberta. Seja quente, seja né, calor ou frio, eu não consigo dormir descoberto dessa forma. Eu acordava com os meus braços todo picado, filho. Era pontinho vermelho espalhado por todo o braço. Nada. Eu não sentia nada. Eu olhava no mosquito. Mosquito, foda-se, sabe? Tipo, não coçava, coisa do tipo. E também tem o dia... Eu já contei a história de como eu descobri que eu não era alérgico a picada de abelha? Não. Eu tava no meu batismo, filho da puta. Caralho! O quê? Eu já tinha me batizado. Aí estavam todos os batizados, né, já de frente, assim, no... Não, altar, aquela parte superior ali da frente da igreja, né? Altar, foda-se, eu vou dar o nome de altar. A gente tava todo mundo ali, a gente tava todo mundo ali em cima, o pastor falando que não sei o que, eu tava parado com as mãos pra trás, né? Eu senti alguma coisa pousando no meu dedo e depois uma dor do caralho. E tipo... Cara, eu literalmente... Eu tava parado, imóvel, ela só veio, me picou e foi embora. Eu tiro assim, tá a abelha voando, é a porra do meu dedo, doendo pra caralho. Eu uso o dente, arranco essa porra fora. Isso, obrigado. Ficou... Pera aí, ela deixou o ferrão no teu dedo, caralho. O ferrão ficou, eu tive que tirar no dente essa porra. Caralho! Tipo, ela assim, foi pra matar, mano. Cara, e doendo pra casa. É porque, tipo assim, não é 50-50 se o ferrão vai ou não sair de você, sabe? Ela não tem controle sobre isso. Ela não tem controle sobre isso, entendeu? Ela picou, fudeu. É por isso que a abelha só pica uma vez, né? Porque as chances do ferrão ficar e sair arrancando as tripas dela é alta pra caralho. Entendi. Então, tipo, ela me picou bem na pontinha do dedo. Enquanto eu tava de frente pra igreja inteira em cima do púlpito. Caraca! Se eu não me engano, foi o dedo anelar. Foi o dedo anelar esquerdo. Lembra bem, ainda tá com cicatriz até hoje. Não, porque de vez em quando eu falo, eu sinto a... Tipo, eu vou direto no dedo, porque... Porra, arde. É uma queimação. É como... Como é que se diz? Alguma coisa... É como se você tivesse colocado a mão na panela quente, só que de dentro pra fora. Tipo assim, rápido, aquele calor, sabe? Tô ligado. É essa a sensação de uma picada de abelha. Quando você não tem alergia. Quando você tem alergia, eu não sei, deve ser um inferno. Deve ser muito pior, assim. Mas foi assim que eu descobri. Deve inchar pra caralho. Mas foi assim que eu descobri como eu não tenho alergia a picada de abelha. No dia do meu batismo, em cima do púlpito, de frente pra todo mundo. Sofrendo uma picada de abelha. Sofrendo uma picada de abelha. Muito aleatória, cara. Tipo... Aí... Isso foi sinal, não é possível. Isso foi sinal, não é possível, cara. Foi sinal, sim. Deus lá no altar disse, você é imune à picada de abelha. Não, ele olhou e falou, tá fazendo merda, porra. Não é possível. Acho que é a única explicação. Pô, eu me amarrava em caçar pernilongo na casa da minha avó, mas antes disso, olha esses dados que eu achei. Dado com Dice Box, aparentemente de Magic the Gathering, que eu achei na Shopee. Olha essa beleza desse pote. Desse Dice Box. Que eu quero pra mim, tá ligado? Tipo, agora eu não sei o que tem dentro. A questão é onde você vai mandar. Você fala, olha, mas você tem a opção de mandar. No WhatsApp. Ah, tá. Você tem a opção de mandar em dois chats, tá ligado? Do Discord, PV do Discord e coisa. Shopee é tudo de bom. Isso, Shopee é maravilhosa. Quem me acompanha nas redes sociais viu que recentemente, meu Deus, eu comprei um set de dados transparente, rosinha, mas tão bonito, mas é tão bonito, meu Deus do céu. Eu tô afim, eu tô muito babando nesse. Primeiro, porque os dados são lindos, é preto royal, lindo demais. Eu tô babando nesses dados. E segundo, essa caixa com essas inscrições egípcias, esse hieróglifo. Porra, isso aqui é lindo demais, eu quero isso pra mim ontem. Vai ficar aqui do meu lado enquanto eu estiver jogando. Que lindo. Meu Deus, que lindo. Sim, preto isso é lindo. Ele é preto e dourado, velho. Tá lindo demais. Pena que é cara de sua porra gosta da caixa. Aí beleza. Na promoção mata pernilongo. Na promoção 34. A melhor parte da Shopee. Leve 2, aproveite 2% de desconto. 2%. Olha, o bagulho já tá com 55% de desconto. Vai ter 57. Quero ver. Ele quer ver. Manda o link na conversa geral do Discord. Quero ver, pessoal, deixa eu mandar aqui. O pessoal que tiver na stream poder ver na coisa. Cadê? Deixa eu copiar. Se você não tá no Discord, está vendo a stream, exclamação Discord, como sempre. Te leva diretamente. Isso é, se o link ainda estiver funcionando. Exatamente, se o link não estiver funcionando, fala aqui com a gente na stream que a gente resolve. Exatamente. Aí, beleza, enquanto eu tô mandando aqui, marcando o João no chat, conversa geral, matar pernilongo. Que saudade de matar pernilongo. Inclusive, foi no mesmo dia de Histórias Macabras, que eu falei que tinha esse lugar onde minha avó morava, né? Minha avó não. É a história do armário. A minha amiga morava, né? Minha amiga de infância. É a história do armário. Isso, a história do armário. Então, ela morava ali e minha avó morava numa região próxima. Minha bisavó, no caso, falecida já, Deus a tenha. Uhum. E aí, tipo, era uma vilazinha, uma subida ali perto da... Olha o homem. Calma aí, vamos ver se ele tá puto. Olha a personificação do ódio aí. Nós observamos na sua vida. Ele tá mutado, natural. Eu acho que ele não sabe. Um gangrel mutado e puto. Ele tá... Eu acho que ele tá triste. O áudio... Não, o áudio. Um pouquinho... O áudio tá baixo. É, tá o áudio. O áudio, sim. O áudio tá meio estranho. Deixa eu baixar seu volume um pouquinho pra... Adoro essa estética egípcia. Eu também, cara. É uma das minhas mitologias favoritas. Na verdade, a minha mitologia favorita é a egípcia, cara. Porra, que... Mano... Fora... E a estética... Poxa, quando a gente foi ver... Doutor Estranho no multiverso da adoção infantil... Na verdade, tinha aquele lugar, meu Deus! No shopping que a gente foi, tinha uma lojinha dedicada a um monte de coisas, né... de mitologias e coisinhas espirituais e coisas tipo, tinha uma parte dela só egípcia. Velho, tinha uma estátua da Bast, velho. O Bast, como você chama. Maluco, que estátua linda. Puta que pariu, que estátua linda. Eu queria muito ter dinheiro. Olhos da cara. Porra, mas eu queria muito ter dinheiro pra comprar aquilo, porque puta... Eu comprei 3 paradas, na verdade. Eu poderia ter comprado mais, só que né, a grana tava curta. Porque eu já gastei 23 conto pra ver esse filme com a meia. E aí, tipo... O Gangrel, peraí. Ele saiu. O Gangrena não parece ser tão brabinho nesse chipzinho. Ai, ai. Eu quero fazer cover de uma OST de um mod de Doom que tem um sistema egípcio. Porra, agora você me deixou com uma dúvida muito grande. Música, cara, egípcia, música egípcia na vibe de Doom Eternal / Doom 2016, com aquele synth metal. Aquele estilo Mick Gordon, porra, deve ser exatamente o synth metal, aquele porra, deve ser muito bom, velho. Eu comprei duas paradas lá. Ele tá passando, eu vou tirar... muito mal. Ele tá passando, ele tá puto, isso acontece. Eu vou tirar foto e mandar no Discord das paradas que eu comprei lá. Ignorem o gato de quartzo branco que tem aqui do lado. Eu comprei essa pulseira fantástica, eu comprei duas, uma pra mim e pra minha mãe. E eu comprei também o cordãozinho da chave da vida. Eu tenho a foto, eu acho que eu vou botar no Conversa Geral, pra quem tiver no Discord. Eu vou botar, eu tirei foto daquela estátua, porque quando eu tiver dinheiro, com certeza eu vou procurar o nome daquela merda e procurar na Shopee, que é mais barato. Quando eu com certeza. Dinheiro. Quando você tiver dinheiro, sim. Ah, a foto saiu. A foto saiu. Meu Deus do céu. Eu odeio quando o celular faz isso. A foto saiu torta, porra da foto. E não dá pra rotacionar no Discord, vou ter que tirar com a câmera essa merda. Compartilhar. Vou botar no... Vou botar no Conversa Geral. O pessoal que tá assistindo. Um dia eu gravo tocando no teclado uma musiquinha maneira aí, porra. Aí é brabo mesmo. Aí é brabo, sim. Aí, pô, eu gamei nesses dados, eu vou comprar eles, tipo, pra ontem. Eu não sei como eu vou rotacionar isso, vou mandar do jeito que tá, não tem nem. Vai torto mesmo, foda-se. Conversa Geral. Discord no celular é nojento pra caralho. Ainda bem que não tem nada comprometedor aqui. Quase saiu na foto, né? Quase você. A gente tá só vendedora, porra. Vendedora, foda-se. Essas costas são minhas. Sim. A estátua, botei no Conversa Geral, a estátua da Bast que eu vi. Cara, porra, essa estátua é linda, mano. Pô, tipo, eu acho que essa mulher é dona da loja, tá ligado? É sócia, mais ou menos. E, tipo, na parte em frente que ela tava, era só uma galeria enorme de diversas estátuas de pedra e de escultura, de artesanato e o caralho. Pô, lindo demais, lindo, lindo, lindo demais. E nessa mesma loja, eu comprei a chave da vida, esse cordão fantástico, e também tem o gato de quarto. Não tinha um relógio, acho que sei, quase 600, 400 reais, alguma coisa. Então, tinha um relógio que era 1.200, eu acho, que o Edson babou em cima do relógio também, que era tipo um relógio solar egípcio. Sim. Meu Deus, muito lindo. Sim, cara. E era, era uma lojinha pequena, cheia dessas coisas, sabe? Tipo, mitologias, caralho. Tudo bem feitinho, bonitinho. E oi, Gangrel, conseguiu se estabilizar aí? Eu vou tomar isso como não. Gangrel tá tão puto que a putice dele está afetando o microfone. Só eu, tipo, tá tipo, tendo um barulho meio que tipo de baixo. Sim, tá tipo... Sim, tá tendo uma microfonia aqui. Vou comprar um colar de oca algum dia. Cara... Compre. Só... Se o coração mandou, compre. Simples assim. Ai, caralho, velho. Agora tipo, eu tô lembrando daquela loja. Eu tenho ainda o nome da loja, se quiser eu passo depois. Aí, tipo, eu não sei se eles entregam no Brasil inteiro. Se resolver review de Power Slave do Civvie 11. Não tô ligado. Eu também não tô ligado, né? Enquanto o Guilherme tá tentando acertar o microfone dele, ele acabou de se mutar aqui. Exato. Guilherme, se você não estiver nos ouvindo, eu recomendo que você vá pra outra chamada, ver se tá funcionando certinho, se você consegue se ouvir, depois volta pra cá. Bem, sabe uma coisa que eu tenho que fazer? Cara, ele tá falando. Ele tá falando tudo que eu entendo. Tipo um baixozão. Sim, exatamente. Uma microfonia de grave. O Edson. É só um baixozão. Civvie 11 é um cara que faz review de jogos de FPS antigo. Cara, tinha um jogo que era bem na vibe de... Meu Deus do céu, agora foi um baixo mesmo. Agora, dum, daqui a pouco vai começar a lançar um solo aqui, tá ligado? Dum. Cara, não quero falar. Tipo, como eu ia dizendo, tinha um jogo, era uma vibe mais de RPG / Doom Clone, que era assim que era chamado de FPS antigamente, que eu não lembro. Eu só lembro do começo do jogo, que basicamente era num cemitério que começava e tudo mais. Muito fofo a Taverneiro olhando pro Gangrel. Sim. Gangrel. Eu posso olhar pra eles, olha. E tipo, eu sempre quis saber o nome desse jogo, porque eu só joguei uma vez, eu achei da hora, só que eu perdi. Eu lembro que o jogo começava mais ou menos num cemitério, coisa do tipo, porque eu não joguei no meu computador. Eu fui na casa de uma pessoa e aconteceu de ter. Blood, eu vou ver se é esse jogo. Porque, cara, o jogo era bom. Eu só era muito infanto pra poder conseguir jogar bem. Porque todo mundo sabe que Doom e Doom Clone não é jogo fácil, né? Que nem na... É, exatamente. Cara, o contraste era esse jogo e era um Dungeon Crawl. E tinha outro também Dungeon Crawl antigo que eu lembro que eu era menor e eu tinha ido pra um... Como é que se diz? Acompanhando minha mãe, porque ela foi pra casa de uns amigos pra um queijos e vinhos na casa de uns amigos dela. E o dono da casa tinha um computador com uma cacetada de jogos. Era um notebook recheado de jogos. Ele tinha esse e ele tinha um Dungeon Crawler que é... que depois eu descobri que era o... Caralho... Acho que era... Como é que é o nome? Era o Beholder, né? Baseados em D&D Beholder. Muito bom. Enquanto isso... Eita. Cara, o Guilherme tá acendendo agora. Ele tá... O Guilherme está no processo de ascensão. Ele está proferindo códigos profanos que a gente não consegue entender, por isso a gente só ouve. O Gangrel tá tipo assim, vamos lá. O Gangrel tá tipo assim, sabe quando você pluga uma guitarra e você vai aumentando o volume do amplificador e só fica aquele tum da... Exatamente. Do amplificador antes de você paletar a corda? Eu mexia. É basicamente. Eu mexia com mesa de som e sound mixing. Eu sei como é, eu sei que microfone é um saco do caralho, especificamente com o amplificador. Opa. O Gangrel fala? Tá me ouvindo agora? Ah, agora a gente se escuta. Ele não é porque eu tava tentando fazer a merda do meu fone funcionar. Porque ele não é mais um cabo P10 desplugado. É porque eu... Não, é porque eu tô... Porque agora eu tô com o celular no alto-falante. Aí eu tô na minha casa, porque a internet só do meu quarto parou de funcionar. E a internet da minha casa tá ruim. Eu acho que cortaram o cabo de internet. Acho que você devia checar isso. Acho que cortaram o seu cabo de internet, por mais que, com todo respeito, você provavelmente em um lugar onde isso é bem difícil. A única pessoa que pode fazer isso é o meu pai. Então provavelmente foi isso mesmo. O jogo que tu tá falando não começa... Pera aí. O jogo que tu tá falando começa com um cara saindo de um túmulo dentro de um mausoléu, daí ele sai pra um cemitério e entra na funerária. Eu lembro do mausoléu e não do cemitério. Eu lembro da funerária. Eu acho que era tipo uma igreja ou algo do tipo. Não uma funerária, mas é algo mais ou menos nessa vibe aí. Era mais ou menos nessa vibe aí. Que é isso? Você é um zumbi que matava os outros zumbis? Que é isso? O Blade zumbi? É um Doom clone, né? Provavelmente. Explicando que era como FPS eram chamados naquela época. É o que é engraçado, né? Porque Doom, na verdade, veio depois do Quake, né? Era Quake que fala? Não lembro agora. Porém, é a mesma coisa, vamos lá, é a mesma coisa do quesito Demon Souls, Dark Souls, Wolfenstein e Doom. Um criou a ideia e o outro criou o gênero, entendeu? Sim. Um criou a ideia e o outro criou o gênero, então, basicamente isso. E a primeira arma é uma forquilha. Cara, eu não lembro muito porque faz muito tempo. Mas se você souber o nome desse jogo, manda pra mim que eu vou checar se é ele. Porque minha memória vai clicar na hora. E eu preciso saber desse jogo. Tem... Primeiro nível de Blood. Ok, Blood. Eu vou ver se é esse jogo. Porque tem uns jogos perdidos de infância que eu não consigo achar. Tinha um que eu lembro que era um plataforma 2D do Pikachu. E eu nunca mais consegui encontrar esse jogo. Que eu jogava na casa da minha mãe. 2D? Era de Super Nintendo, por curiosidade. Se pá, eu sei que chegou esse vídeo de 2D. Não era o Pikachu. A diferença é que ele era bom, eu lembro. Ok. Se era bom, então eu não sei qual jogo é, desculpa. É porque assim, eu lembro que tinha uma fase que você encontrava um Charmander e se você derrotasse o Charmander, você poderia jogar com o Charmander a partir dali. Eu acho, mas eu não tenho certeza, né? Porque os caras nunca conseguiram derrotar o Charmander. Era um platformer ou era um, se me permitir, um RPG? Não dá pra mandar link aqui por causa das medidas de segurança. Mande no conversa geral ou diretamente no meu PV, por favor. Fala aí, Gangrel. Eu não tenho certeza, cara. Não tenho certeza, porque a memória tá muito deturpada, cara. Eu tô lembrando agora de um jogo, de um RPG de Pokémon. Acho que vocês devem conhecer Pokémon Mystery Dungeon. Um RPG de Pokémon. É Pokémon, cara. É um Pokémon normal. Então, você joga como o Pokémon, você não é o treinador, você é o Pokémon. É tipo... Caralho, acho que é Digimon World. né? É, tipo isso, basicamente. A propósito, você falando, ah, é Pokémon coisa de RPG, teve, se não me engano, teve um Pokémon pra Nintendo 64 que era literalmente você tirar foto de Pokémon, então nem todo Pokémon é Pokémon Station, não, era Pokémon... Ah, não lembro, eu conheço esse daí também. Sim, sim. Mas um Pokémon que eu tô frustrado até hoje que não lançou é o Pokémon Generations, que era um projeto assim de fã que eles faziam, por isso que não foi lançado, porque, né, Nintendo. Vocês conhecem, né? É aquele Uranium? Ou coisa do tipo? Generations. Ah, não, Generations. Tem um... Eu conheço um projeto, na verdade era uma hack room, que começou a evoluir num projeto de jogo parecido com Pokémon, que era o... alguma coisa, acho que Uranium, alguma coisa nesse tipo, tá? Era um Pokémon família que também, a Nintendo também botou o martelo do foda-se. Martelo do foda-se. Gangrel provavelmente jogou... Gangrel provavelmente jogou um joguinho indie, daí fica difícil. Mystery Dungeon tem uma música muito linda. Sim. Provavelmente foi uma hack room do tipo. Eu conheci Mystery Dungeon por causa do meu amigo, esse jogo fantástico. Não, ó, esse que eu joguei de PC, definitivamente não era hack room, porque não tinha nada a ver com Pokémon Bast. Agora, esse Pokémon Generations, desse Generations, definitivamente também não é um hack room, porque era completamente 3D, não tinha nenhuma... dos designs, né, de Pokémon, e tipo, você era meio que open world, mas o mundo era basicamente um centro Pokémon lá, e você tinha alguns Pokémons que você podia capturar, e quando você ia lutar, você se transformava no Pokémon e virava um fighter ali, bonitão, né, no caso, você jogava o Pokémon andava junto com você, na hora da batalha você virava o Pokémon, aí você podia lutar com seus amigos, tinha até um sistema lá pra você entrar um mini servidor lá online pra você poder jogar com seus colegas, né? Mas acabou falindo, né? A porcaria do projeto. Óbvio, porque né? Nintendo. E Nintendo, mas, a propósito, se você tá nesse chat e você defende Nintendo, vai embora. Não, eu vi um meme que eu adorei lá, tipo assim, se sua namorada faz você gastar um dinheirão, usa o seu passado pra tipo, manipular e ainda te processa se ela não for com a tua cara, não é sua namorada, é a Nintendo. Basicamente isso. A música agora, Mount Thunder é muito boa. Ok. Sim. Agora, muito boa. Agora, desse Pokémon Generations parece que tá lançando um projeto brasileiro que é basicamente um Pokémon, né? Só que é isso. É Cubit, alguma coisa. Só que em vez de Pokébola, você captura os monstrinhos com cubos e não são Pokémon, são outros monstros elementais e bababá. Eu vou ver depois, parece que já dá pra você jogar com os colegas e tudo mais. Parece um projeto interessante, eu gosto de jogo brasileiro. É, e tem que jogar antes que a gente do processo. Correto, tem que... Porque vamos lá, se é minimamente parecido com a ideia dela, a Nintendo o dedo do processo dela já coça, né? Cara, então, você pega um cubo, taca num bicho, o bicho vira o cubo, é basicamente isso. Não é o suficiente porque Johnny Test já fez isso, e não foi processado. E Johnny Test mas a Nintendo não vai francamente bater de frente com a Cartoon Network. Até porque a Nintendo vendia direitos de Pokémon pra Cartoon Network. Exatamente. Verdade, tem isso. Exato. Mas não, se vocês fizessem esse esquema, teriam que processar um monte de outra coisa também. Mas eles já fazem. Mas é basicamente... Não, mas... É níveis, cara, níveis. Tem níveis e níveis. Aí a gente vê. Mas de qualquer forma, né? Se depender da Nintendo, cara, qualquer coisa... Cara, pouca coisa de enfiar um processo por outro. Eu acho que a Nintendo, hoje em dia, se sustenta na base do... Acho que ela tá se sustentando processando as pessoas. Não, pior que não. Eu acho que é isso. Nintendo vende pra caralho. A Nintendo vende pra caralho. Eu sei que... Nintendo vende muito. Mas foi só um hipérbole, uma piada. Cara, a Nintendo vende demais. A Nintendo vende mais do que devia. E o pior, cara. Sabe qual é o pior da porra dessa empresa? Ela não é igual a EA, que os jogos são uma merda. Aí, a Nintendo é filha da puta, vem um produto bom, esse irrita cada vez mais. O que me deixa com mais raiva da Nintendo é que ela é boa, e ela faz isso justamente porque ela sabe que ela é boa. Filha da puta, cara. Negócio, tipo, é o pior tipo de filha da puta do mundo, porque geralmente filha da puta, assim, riquinho, piada de prédio, eles são uns bosta, eles não fazem um bagulho direito, eles só parecem foda. Agora, quando o cara é foda e é um babaca, você fica puto, porque muitas vezes você não pode tirar a moral dele. Porque ele faz a moral. Eu vou ser sincero, assim. Eu comecei a... Como é que eu posso dizer? Eu comecei a... não gostar mais de lançamentos novos de Pokémon. Não porque o jogo é repetitivo, porque pra mim, foda-se, sabe? O mapa é completamente diferente, o jeito de jogar muda de acordo com a região um pouquinho, então é sempre uma descoberta, né? Tipo, não, futebol, não, você não, futebol você 3000. Não é um hater, você não é um hater. É, não é futebol 3000. Então, tipo... Futebol 3000 é... Então, tipo, eu gosto... Só que eu parei de ligar pra lançamento novo de Pokémon pelo ódio que eu peguei da Nintendo. Sim. Cara, sabe? Eu... Não sei, cara. Eu sou meio frustrado com o Pokémon, porque... Sério, a experiência Pokémon que eu queria ter era o mod de Pokémon de Minecraft, cara. Sair com os amigos e fazer batalhas com eles. Agora, jogos de Pokémon, assim... Eu gostei, joguei Light Platinum, que era foda, né? Aquela Hack Room, que era foda pra cacete. Cara, joguei o Red, mas disso eu moei, tá ligado? Eu capturei o Giratina, inclusive. Eu gostei bastante até do... Eu joguei, de verdade, até acho que até o Sun e Moon. É... E o emulador que eu usava, né? Na época e tudo mais, ainda mesmo emulador pra ambos, mas o emulador que eu usava, ele tinha a opção de você fazer as coisas online. Eu podia fazer. Você tem noção que eu podia fazer o Wonder Trade? Você tem noção que eu podia fazer o Wonder Trade na minha versão do Alpha Sapphire? De ROM? Mas assim, a parada é. Essa experiência aí nunca me pegou. Eu nunca consegui pegar. Tipo assim, eu amo Pokémon, mas eu nunca consegui pegar essa experiência que eles vendem, tá ligado? Uhum. Nem o Pokémon Online, o Pokémon MMORPG. Nunca consegui, assim, animar pra jogar. Né? Eu joguei todo, como é que se diz, o Pokémon em si, e quando eu terminei o Alpha Sapphire, terminei de pegar os lendários, eu comecei a putaria de ficar, como é que se diz, fazendo um pouquinho de batalha online, coisa do tipo, até o servidor morrer, porque saiu a porra da emulação do Sun e Moon. Mas acho que o Alpha Sapphire e o Emerald só foram os Pokémons que eu mais joguei. Especialmente o Emerald. Rapaz, o Emerald eu joguei muito. Deixa eu ver. Caraca, eu ia falar alguma coisa que era pertinente, mas eu moei aqui agora. Deixa eu só saber uma coisa, Guilherme. Propósito, já viu você está puto. O geral, eu só não vou colocar agora. Não. Tô só de boa, cara. Não tô. Você tá medicado? A coisa... Não, pior que eu esqueci. Não. Pior que não. Eu vou voltar a tomar um remédio amanhã. Aumentaram o meu remédio, inclusive. Então é isso aí, galera. Você tá bem, cara? Terapia, vamos lá. Você tá bem? Não, estou realmente bem. Sou realmente bem. Eu acho que, só pela voz dele, é a primeira vez que eu estou ouvindo ele realmente bem. Em muito tempo. Eu entrei num frenesi aqui porque eu tava arrumando... Eu tava fazendo um arquivo de Word, uma planilha aqui no Word. Devolve o Gangrel. Cara, calma. Pra eu poder mandar pro artista que vai fazer a capa do livro, né? Que eu estou publicando um livro no Notepad. Publiquei o capítulo 6 hoje, inclusive, né? E eu tô impressionado que o final... Hoje de manhã cedo, eu tava... Como é que é? Eu tava, assim, muito eufórico, porque a internet não tava pegando, eu queria fazer um monte de coisa, eu queria elaborar um monte de coisa e não conseguia. Aí o dia foi, assim, meio meia, né, não muita novidade, mas chegou no final do dia e eu consegui ficar, assim, de boa. E nessa semana, eu até falei isso lá no grupo, aconteceram algumas coisas boas nessa semana que me deixaram com o ânimo pra cima. Agora, a parada do... Oi? Tá falando com o chat. Tá. Ele falou que vai, o João falou que vai fazer ovo e já volta. Ok, vamos aguardá-lo. Mas eu não tô vendo o chat, gente. Desculpa, porque eu não tô no PC. Relaxa. Agora vamos lá. Inclusive, cara, eu tô muito feliz que eu estou conseguindo dar uns nomes para os capítulos, que é uma coisa maravilhosa. O capítulo 6 que eu publiquei hoje é Somos Educados na Antiga Arte de Sonegar Imposto. Eu amei esse título, cara. Caralho, que título grande. Amei esse título. Muito bom. Mas grande. Eu gostei. Eu gostei também. Não, eu gostei. É porque assim, os personagens eles estão aprendendo o que porra tá acontecendo com a vida deles. Porque eles começaram do nada a ver coisas malucas no mundo. A visão de mundo deles mudou por completo. Aí eles vão, aí a galera que tá ensinando eles são basicamente uma gangue, né? E o cara tava meio que sem jeito pra falar pros moleques como é que eles sustentavam, né, as coisas dele, porque eles mexiam com dinheiro legal e tudo, e falaram, não, beleza, cara, a gente já se ligou que vocês lavam dinheiro nessas lojas aqui, só negam imposto e tudo mais, pode prosseguir. E tipo, um moleque assim de 14 anos falando, e o cara é um velhaco. A gente tava sem jeito pra poder explicar que ele trabalhava com um bagulho legal e tudo mais. A verdade é que vivemos numa sociedade, é isso, né? Exato. Inclusive, meu livro é sobre gangsters com dons mágicos, basicamente. Eu tenho que parar de preguiça. Eu tenho que parar de preguiça e escrever aquele livro de Cyberpunk que tá parado há 4 anos. Cara, gangsters com poderes mágicos. Cara, um traficante já é assustador o suficiente com uma pistola na mão. Imagina uma pistola e poderes mágicos. Sim. Não, não, o pior não é isso, porque qual que é a vibe do meu livro? É, existe, né, a magia e tudo existe, só que ninguém consegue entender ela porque ela está, assim, numa perspectiva mental, numa dimensão que os seres humanos não conseguem ver. Aí, mas quando o ser humano desperta, ele consegue ver tudo, ele consegue ver que existem lá como os monstros, existem... nosso querido amigo Luan, a magia tá no plano hétero. É. Magia. Exato. Tá no plano hétero. Sim, enquanto os caras são gays, eles não conseguem ver. Não, Zé. Vacilo. Se você é gay, você não vê magia. Resumindo, arcanismo é homofóbico. É engraçado, porque um dos personagens é gay. E aí, rola umas pernas engraçadas lá no meio. Inclusive, tem 2 amigas minhas que só vão ler porque tem esse personagem. Porque, tá ligado? Aquelas meninas que tem para, cara, tipo, enfim. Cara, para, eu não vou prestar atenção, velho. Eu quebrei, vai se fuder. Tá bom, calma, respira. Enquanto isso, eu achei o trailer do Street Fighter 6 e eu, como entusiasta de jogos de luta, perdi o meu coração. Arcanismo falou, pera, vai ter outro Street Fighter? Eu achei que eles tinham falido depois do Street Fighter. Não, até que o 5 vendeu bem. O 6 parece. O 6 até que parece promissor, mas eles vão fazer tipo um World Hub, tipo mundo aberto, onde você pode desafiar outras pessoas, aí você entra no hub de luta. Não sei se vai ser bom, mas parece promissor. É aquele negócio, tem uma potencial muito grande pra ser uma merda, mas também pode ser muito bom também. Street Fighter Adventure. Eu espero que seja bom. Eu espero que seja bom, francamente, porque eu gosto pra caralho de Street Fighter, mas prossiga, Gangrel, falou. Eu também gosto. Minhas franquias de luta favoritas são Street Fighter e KOF. Continue. Tá, eu preciso falar sobre... Fala só um pouquinho sobre o universo, porque eu gostei bastante, que é tipo assim, quando a pessoa ela expande a sua mente e tal, ela cria... Inclusive, no capítulo 6 tá explicando todo sobre os conceitos básicos desse universo, porque até então tava rolando uma surubada... Lá uma porrada de coisa. Inclusive, um dos personagens, inclusive, fala, cara, quando a gente chegou na cena, a gente tava vendo tipo um tiroteio. Mas quando a nossa mente despertou e a gente passou a ver a magia, parecia o 2º ato de guerra civil. Mas enfim, a parada é, quando existe a mana, né, a força mágica e tudo mais da vida, e ela existe em todas as criaturas vivas, mas só o suficiente para poder manter essas pessoas vivas, né? Agora, quando você expande, você ganha acesso ao bolsão e pode utilizar dessa mana pra poder fazer os truquezinhos, né? Aí entra a questão que determinado personagem lá, o único gangster lá que parece com magia, o nome dele é Castiel, ele tava lá com... Inclusive, tem uma piada, porque o quê? O cara tem é careca, anda sempre com a barriga, o peito à mostra, é todo tatuado. Aí o cara descreveu ele, mano, o cara parece um QR Code humano. Deixa eu adivinhar, a piada é que todo mundo quando passa por ele puxa o celular pra ver se aparece alguma coisa. Sim. Sabia. Não era, mas agora vai ser. Na verdade, o apelido, ele queria botar um apelido, tipo assim, a maior parte dos gangues lá tem algum pera um pouquinho. Tem algum pera um pouquinho. Aí é foda, tem algum pera um pouquinho. Aí é foda. Todo gangster tem um pera um pouquinho. Sim, todo gangster tem que esperar por alguma coisa. Exatamente. Afinal, o dinheiro não cai do céu, imagina também não. Pelo menos faz gangsters ao invés de taverneiro? Bom, talvez. Você tem uma arma. Você é um QR Code? A polícia me manda dizer que não. Tá, mas você tem um QR Code? Você é um QR Code, no caso? Não, eu não tenho. Eu não sou um QR Code. Eu sou uma Você não é um QR Code? Não, não Então sou. Você não qualifica. Eu Mas sou... você ainda mora no meu coração. Voltei aqui que eu tava falando. Alguém fura minhas orelhas, que essa foi a pior cantada que eu escutei na minha vida. Não, foi cantada não, foi só uma declaração de afeto mesmo. Ah. S2. Ah, então foi bonitinho. Se fosse cantada seria muito ruim. Sim, não, relaxa. Ainda bem que não foi, eu explicaria porque você tá solteiro. É brincadeira também. Que isso? Eu não vou nem falar o que eu fiz hoje. Opa, não, agora você fala, Gangrel, cala a boca. Não, deixa eu terminar. Eu quero ver a história do gangster e depois eu vou falar o que eu fiz. Ah, tá, beleza. Então o Gangrel fale. Tá, beleza. Esse personagem, o Castiel, né, ele é o único lá que aparece, até então o único que aparece usando armas de fogo, né. Cara, e nisso o protagonista vira pra ele e cara, eu não entendi uma coisa. Beleza, magia e tal, bacana. Mas você podia me explicar por que só você usa arma de fogo? Agora eu não vi ninguém usando, porque beleza, você pode tacar fogo e tudo mais, mas uma vada quedavra não é mais eficiente que um 3/8, ou é? Aí ele vira assim, ele puxa assim a arma, olha pra cara da arma dele, né, ele fala, a gente tem algum tipo de contrafeitiço, contrabala, uma armadura mágica, uma parada assim, ele... Aí ele olha assim pra arma, ele, não, aí ele mira e acerta a cara do protagonista, ele joga ele no chão, e quando vê o nariz dele tá só sangrando. Aí ele fala, mano, então, deixa eu te explicar como é que funciona. Você agora tá muito mais forte. Então você é muito mais resistente do que se era naturalmente. Então um tiro pra você não é muito mais eficiente do que um socão na cara. E de forma igual, o seu soco agora, pra uma pessoa normal, é basicamente um tiro. Então toma cuidado com quem se arruma briga por aí, que você pode matar alguém sem querer. Aí ele vira, você não podia ter só explicado antes de estourar a minha cara com um tiro? Ele, não. E aí complementa, né? Beleza, isso tem cara de coisa que a Linda faria, mas continua. Isso tem cara de coisa que a Linda faria se os amigos dela resistissem a um tiro no nariz, tá ligado? E... Tipo, deixa eu comentar aí, agora... aqui. Ah, toma esse disparos, esse 3/8 no meio da sua cara. E 38 é um calibre grande, tá? Sim. Beleza. Ah, mas aí o cara pergunta, tá, beleza, se armas são tão eficientes contra os socos, por que você usa arma? Tipo, os caras lançam magia, o cara ali lança fogo, ele atira espeto, o outro cara cria uma mão de sombra, por que você tá usando armas de fogo então? Ele fala, mano, falsas religiões e armas antigas, não se compara um bom revólver na tua mão. Ele é tipo o Han Solo, entendi. É famoso, com esses feitiços se chama 762. Essa frase é diretamente do Han Solo. Sim, exato. É claro que ele fala blaster e não revólver. Sim. Enfim, agora Daniel, por favor, Cente. Daniel é o nome do protagonista. Aliás, é David, Daniel é o irmão dele. Eu quero me matar, eu posso. Não, você sabe o que é? Sabe o que é pior? Eu não tô mentindo, gente. Depois vocês olham lá. Eu sei que você não tá mentindo. Manda o link, por favor. Eu perdi o lado agora. O silêncio do Taverneiro foi a melhor coisa. Simplesmente entretenimento puro. Mas bom, vamos para o entretenimento ainda. Eu mereço, né? Merece. Vamos para entretenimento puro, merece, calma, sim, recebe um coração, vou mandar um coração aqui no chat. Já não basta eu ter que segurar toda essa barra que é ser gostosa desse jeito, ainda me vem uma dessa. Sai, cachorro. Não tem emote de coração verde não, né, que merda. Pera, depende, aonde você quer mandar o emote? Na Twitch? Não, irei, eu não posso. Devemos providenciá-lo. Cara, eu quero... Irei, mas posso. Irei, é tipo assim, eu irei, mas eu não posso, eu só preciso... Irei, mas não agora. Cara, eu tenho tanta ideia pra o que fazer nessa Twitch, mas eu não tenho... Não sou afiliado dessa merda, tem tanta coisa que eu queria botar, especialmente com os pontinhos e com, como é que se diz, os emojis, mas eu não posso. É ossado. Sim. Então toma aqui. Pô, sejam fofos, ok, você fofo. Calma aí. Tem um cabo gigante no meio do meu teclado. Toma. Ai, porra. Só que verde. Coração roxo, só que verde. Então finge que é verde. Bom, agora para o que eu fiz hoje, falando sobre mulheres, deixa eu só rolar uma palavra aleatória aqui, pra gente ir pra não falar pessoa, pra não falar mulher. A palavra aleatória vai ser a palavra que eu vou usar pra me referir a essa pessoa. Faz o seguinte, entra no Fantasy Name Generator, vai no nome, sei lá, aleatório de uma cultura morta. Eu já tô com o link aberto aqui. De uma cultura morta, sei lá. E puxa o nome. Eu não vou chamar ela de umbilical. Eu não vou chamar ela de escandinavo. Veneza, gostei. Vou chamar ela de Veneza. Ok. Adorei. Beleza. Gostei, vou usar esse nome. Veneza. Aproveita que ela já tá molha... Cara, quem dera. Ai, mentira. Enfim, Veneza é maneira pra caralho. Só que ela é meio... E aí o que acontece? Ela tá ajudando a gente lá no nosso setor a fazer umas paradas, porque a gente tá meio que atolado com 350 milhões de equipamentos. Uhum. E aí, tipo, ela tá fazendo umas paradas lá e a gente dá uma placa eletrônica pra ela e fala, ok, tira esse curto aqui no 5 volts e depois já solda todos os componentes. E ela, tipo, ela sabe manusear um ferro de solda, ela sabe usar a fita dessoldadora, sabe usar todas as paradas lá pra reparar a placa, beleza. Só que tem uma parada meio chata que é usar... Oi? Não. Pode fazer aqui. Ah, tá. Enfim. E aí? Olá, Joel. Bom, E aí, Veneza basicamente tá lá fazendo a placa, etc. Ela demora um tempinho porque ela não faz o nosso equipamento, a gente que tá ensinando pra ela. E uma parte mais difícil é tirar a solda que resta na placa com um componente chamado fita dessoldadora. Que é tipo uma fita que funde com a solda quando esquenta. E aí ela meio que suga, seca a solda como se fosse uma toalha de solda pra placa, uma fita bem fininha. E aí quando você tira, beleza, limpa a solda das trilhas. Só que é SMD. SMD é trilha montada na placa, não é aquela que você enfia o terminal na placa e aí atravessa a placa pelo buraco. Ah, tô ligado qual é. Então, e SMD é uma filha da puta, uma vadia. Por quê? Quando você esquenta o terminal, existe uma chance da trilha sair. E quando a trilha sai, você tem que furar a placa e fazer uma trilha nova. Beleza. Ela tá lá fazendo a parada, a gente tá ajudando ela, eu também tô fazendo uma outra placa. Ela tá lá fazendo a parada, ela chega com uma CPU pra mim, pô, essa CPU aqui tá limpa certinho? Ah, deixa eu ver aqui, eu ajudo ela a limpar, sei lá o quê. Aí eu falo pra ela, pô, deixa essa aqui, essa CPU aqui, porque eu tenho que testar ela numa outra placa. Beleza. Aí ela volta lá pra bancada dela, e chega uma hora aqui, tipo, a hora do café, eu não tomo café porque eu detesto café. Ela chega lá na nossa bancada, no nosso canto, maneira pra caralho, trocando um papo, etc, e eu tô lá trocando. Beleza. Eu vou lá, tiro as... Isso, no troca-troca equivalente, sim. E ela é meio pavio curto, ela também tem meio que dificuldade com papa na língua. Não até aí tudo bem. Não julgo também. Eu também sou assim. E aí, eu tô lá tirando, inclusive da placa que eu estou fazendo a CPU possivelmente defeituosa, eu coloco a dela que eu tinha limpado. Então, coloco lá. Só que uma parada é, quando você troca a CPU, você tem que medir os 5 volts pra ver se não tem outro curto na placa, porque se tiver curto, fudeu. Cente tutorial. Se tiver curto e você ligar a placa com aquele curto ali, fudeu, a placa vai pros ares. Quer dizer, não vai pros ares, tô brincando. Porque são só 5 volts, mas... Fode a placa inteira e é um retrabalho do caralho, um retrabalho gigantesco. Eu tenho uma história com LED, e aí... terminar, que você me lembrou, continue. Beleza, eu tô lá medindo a parada e, na verdade, eu não medi. Eu esqueci de medir essa merda. E eu só fui lá cegamente, liguei. Aí quando eu ligo a fonte, só, tipo, dá uns estalos, começa num... Aí eu desligo na hora. Não, nem fodendo. Aí, tipo, isso no meio da hora do café, pô. Deixa eu tirar aqui da fonte, deixa eu medir aqui. Com o multímetro, curto no 5 volts. Provavelmente curtou a porra da placa inteira. Deixa eu tirar essa CPU pra ver se resolve. Não tirou. Deixa eu tirar outra pra ver se resolve. Não resolveu. Deixa eu tirar mais umas 5 coisas diferentes pra ver se resolve. Não resolveu. Nessa hora eu joguei a placa na bancada, fiquei puto da vida, encarando e também triste, porque eu esqueci aquela merda e eu estou a fim de chorar até agora, e aquela plaquinha saiu com o cliente. Eu fiquei encarando, e aí Veneza olha pra mim, eu lá, tristinha, ela fala, o que foi, tá triste? Aí eu visivelmente triste, tô puto pra caralho. Aí quer saber, eu vou tirar com a cara dela, só de sacanagem. E beleza, tá triste? Também meio debochada. Fica triste não, que acontece. Debochado pra caralho. Aí, beleza. Eu nem olho pra ela. Eu aproveito que eu tô com o celular no bolso, eu falo o seguinte, só de sacanagem. Me levanto e falo, Deixa eu ir lá no banheiro fazer uma maldade rapidinho. Eu me levanto. Aí... Pera, que história é essa? Pera... Primeiramente, chat. De... Incrível essa gente que entende de peça de PC. Quem dera fosse PC. Quem dera fosse PC. Quem entende normalmente sou eu, mas não é do... Como é que se diz? Do... Quem dera fosse PC. É muito pior. Eu só entendo dos problemas que eu já tive. E o Cente sabe que não foram poucos. Sim, não foram poucos. E aí, tipo... A parada é que eu falei, deixa eu ir lá no banheiro fazer uma maldade. Eu falei de brincadeira, obviamente, porque eu não vou no banheiro da empresa bater uma. Uhum. É beleza. Ela virou... fala, vai pensando... Não, ela fala, não, vai pensando em quem? E eu falo, em você. Eu vou no banheiro, dou uma mijada rápida e saio. Não é tempo suficiente pra bater uma punheta. Mas é tempo suficiente pra ela sair da bancada e parar de encher o meu saco. Eu fiz de sacanagem... Eu estava me enchendo a porra do saco. Só devo dizer uma coisa. O cara foi procurando cobre e achou foi ouro. Não, ouro seria se ela tivesse ficado. E amanhã eu vou ter que olhar na catedral de novo, porque ela ainda está fazendo aquela placa. Veremos. Veremos como ela reagirá. Veremos se ela vai esquecer ou não. E aí vocês vão descobrir isso provavelmente no próximo Tipo de Taverna. É, no próximo episódio, exatamente. Não percam. Mês que vem vocês mês que vem, no próximo capítulo, no Papo de Taverna 7, vocês vão descobrir o que Veneza respondeu. A saga de Cente com Veneza, continuará. É mensal, galera. Não percam. Exato. É mensal, sim. Basicamente, tipo Veneza tipo até o final do dia não colhe mais na minha cara. É tipo aquele capítulo de mangá mensal. Tipo o Kiss Cis, que acabou e a filha da puta do Sken não vão o bagulho todo. Eu tô sentindo que quando mandar, vão mandar todos de uma vez. Pra minha tristeza também, mas ok. Sobre a história de LED, que eu já falei. Eu não fiz só um ensino médio, eu fiz um primeiro ano em outro lugar. Me comeu 2 anos porque teve uns problemas no primeiro e depois no segundo, problemas de greve. Me fudi. Eu tô doido pra passar um febre nesse PNZ desse Gargamel. Os dentes do capuz são transparentes. Ah! Isso não é um dente. Isso é... Ah, tá. Eu ouvi coisas erradas. Ah, aqui. Tá. Os dentes do capuz. Sim! E eu tô com preguiça de consertar essa merda. Então fica assim. Você não consegue ver, mas a taverna esconde, por causa da coloração, um pixel que eu fiz esse bagulho de última hora. E eu não, como é que se diz, não consertei. Isso me dói também, eu só finjo que não existe. Porque eu tenho outras coisas pra fazer e às vezes eu tenho preguiça. Relaxa que no futuro, quando eu provavelmente depois que acabar a MC2, que eu vou trabalhar pra um senhor caralho, nesse grande projeto que é o Conselho do Taverneiro. Sim, tá, PDF, não relaxa que eu tô fazendo tudo junto, que a minha mesa tá aqui do lado, eu já tenho que começar a correr atrás de coisa da sessão de domingo. Sim. Mas eu vou provavelmente fazer um avatar pro Ervilha, um avatar pro Gangrel. Sim, um avatar pro Edson. São os conselheiros. Pro Edson, sim, verdade. Não, Edson, foda-se. Pega só uma foto do Arthas, um PNG do Arthas, acabou. Quer tomar da pra Edson, viado. Vamos lá. Pô, não, como é? Se eu fizer fanart, a Blizzard pega? Não sei, cara. É porque é Blizzard. Não vamos arriscar. Deixa eu contar a história do LED. Conta a história do LED. Né, sobre essa parada aí do ensino médio, eu fiz como é que se diz? Um e-mail. No meio desse. Problemas eu tive que, né, como é que se diz? Trocar e whatever. Mas nesse primeiro ano, tinha um que eu vou usar o apelido dele, que era, né, na época, que era o Periquito. Periquito. Era o Periquito. Periquito não era, como é que se diz? Ele era gente fina, mas ele também não era a pessoa mais educada e esperta do mundo, né? Periquito, a gente tava na aula de eletrônica. Periquito tem uma ótima ideia. O que acontece se eu enfiar esse LED na porra da tomada 220? Com o professor de costas, tá ligado? Aquele professor tava na frente, nas bancadas assim, e o professor tava lá na frente, né? Com bancada tinha tomada, os caralho. Era bem mais bonitinho do que a segunda escola, mas o ensino era pior. Beleza. Tinha essa bancada de caralho. Ele pega o casaco, enrola os dedos no casaco e segura a porra do LED e enfia. Meu irmão, só vejo uma mini bola de fogo junto com a explosão, aquele pá, alto pra caralho, ecoando pela sala, o professor virando, eu virando, e o casaco dele, onde ele tinha colocado pra proteger, com dois rombos, um em cada lado, do bagulho que queimou o LED. Fez dois furos no casaco dele, que se ele não tivesse aquela porra seria no dedo... Por causa do casaco. E ele só não furou os dedos, que aquela porra ia fazer um rombo no dedo dele por causa do casaco, e ele rindo, igual a cacatua. Meu irmão... Caralho! Eu dei... Foi nesse dia que ele ganhou o apelido de periquito. Não, não foi nesse dia, ele já tinha esse apelido. Ele tinha esse apelido por causa do cabelo. É, cara, meu irmão... Ele não era a lâmpada mais brilhante do meio. O vídeo do moleque. Pensa periquito, você tá no meio, porque se ele não estivesse usando aquele casaco, ele ia virar calopsita, que o cabelo dele é pro alto. Ah, não, se ele não estivesse usando aquele casaco, ele tá com um dedo a menos. Ele vira Lula, né? Se ele já não tivesse aquele casaco, o apelido dele ia ser o quê? Defunto. Lula. Se ele não toma um choque, ele perde o dedo com aquela explosão. Foi uma puta de uma explosão. É sério, foi uma puta de uma explosão. Foram dois rombos, todos chamuscados na mão dele, cara. Tipo, do casaco. O casaco dele com dois furos enormes. Puta que pariu, velho. Cara, isso é um LED, tá ligado? A gente trabalha lá onde eu trabalho, a gente trabalha com capacitor. São, tipo, capacitores gigantescos. Sim, imagina, sei lá, eu trabalhei com... Tipo... Eu já trabalhei com no break industrial. Se ele faz uma porra dessa com no break industrial, meu irmão... Cara, imagina, tipo... Fogo. Imagina, tipo, uma placa, sei lá, do tamanho de uma mesa. Tipo a mesa que eu tô agora, só que, sei lá... Junta os seus dois braços, é, tipo, a largura da mesa. Aí, tipo, coberta de canto a canto, só com um capacitor gigantesco de sei lá, 500 microfarads pra cima, que é um capacitor gigantesco, enorme. Uhum. Tipo, quando explode essa porra, e já aconteceu comigo, felizmente eu não estava perto, quando explode, é uma explosão horrenda. É fogo azul. E, tipo, quando explode, sobe uma fumaceira do caralho e fica um cheiro de bacalhau podre. Horroroso. É muito ruim. Em todos os sentidos. Primeiro, porque estourou capacitor, é uma bosta. Segundo, porque fica aquele cheiro. Terceiro, porque fica uma fumaça do caralho intoxicando. E quarto, porque cessou as atividades. Na vez que aconteceu comigo, felizmente eu só tava testando. Eu não tinha feito essa placa. Foi outra pessoa que fez. Só tava testando. Me encarregaram de testar. Só tava testando, exatamente. Infelizmente, o botão de ligar é bem distante do resto do equipamento. Uhum. É tipo, uns 2 passos de distância, que é uma distância considerável. Aí você levanta a chave, liga o bagulho e do nada você ouve um... 50 fogos diferentes. Pera aí. Você começa escutando a música de introdução do Tropa de Elite, é isso? Diversas explosões consecutivas. Diversas explosões consecutivas. O que resta da placa? Fumaça... Rombo, tipo, só pra você erguer, você precisa de 3 luvas diferentes em cada mão, porque o bagulho tá quente pra caralho. Você ergue um rombo preto embaixo, e em cima é só pipoca. Pensa em pipoca, o grão da pipoca, o milho, quando estoura. Basicamente isso, é um capacitor estourado. Ervilha já te contou de uma aula que a gente tava tendo, pode não parecer, mas a taverneira é formada em eletrotécnica. É uma aula que a gente tava vendo. Fazer um ganha-pão de alguma forma. E, não, o pior... Fato curioso sobre a taverneira. Eu gosto de física, números e cálculos. Só tenho preguiça de fazer, mas eu gosto. Eu gosto de física. Eu também. Lembro quando estourou uma TV antigona minha. Ficou com um cheiro de salgadinho de pobre queimado. Muito foda. Sim, é horroroso. É horroroso. É horrível. Tipo, lá estoura capacitor direto, mas quando estoura, tipo, grande mesmo, aí, mano, fudeu, tem que sair correndo. Sim. É gás lacrimogêneo aquela merda. Porra, prossiga também. Pra incendiar é 1, 2. Teve um maluquinho que fez curto na sala, que a gente tava, que o filho da puta conseguiu queimar a tomada. Ele fez um curto no motor. Ele fez um curto. Ele me falou. Ele fez um curto no motor. O cara fez um curto numa partida direta. Partida direta é literalmente o bagulho mais... É a primeira coisa que você aprende. É o bagulho mais bunda que você aprende, tá ligado? Quando você aprende ligação, assim, Circuito de motor em eletrotécnica, partida direta é a coisa mais bunda. Se você fala em partida direta, você não tem futuro nessa profissão. O filho da puta, ele conseguiu fazer um curto que ele queimou a tomada. A tomada pegou fogo. Cara, se eu não me engano, o Ervilha, eu acho que ele tirou uma foto dessa tomada depois do ocorrido e mandou pra mim. Eu vou ver se ele ainda tem essa foto. Provavelmente não, porque já faz um tempo. Mas eu lembro de uma foto de uma tomada queimada que ele me mandou uma vez. Se, é dessa parada mesmo que eu tô falando. É, se a música de Igor, é um artista que ele conhece, ele já me apresentou, tivessem cheiro, seria exatamente aquilo e tinta fresca. Concordo, porque a arte e também chamusca os sentidos e é... Eu vou dizer que é estranho, mas é abstrato. É bom, basicamente. É o estranho bom. Que você ouve e você fica perplexo. Que é o princípio da arte feita pra chocar. Falando em música. Igor é isso. Falando em música. Só avisando, daqui a pouco eu vou ter que dar um foto. Cair aqui, viu, gente? Ah, eita. Sem problema. Normal. A gente tem 20 minutinhos de stream também, se você quiser tomar o seu tempinho aí. Bacana. Emendar também de novo o cabo da internet pra poder, né? A internet tá funcionando, o problema é minha família. Ah, entendi. Entendi. Faz um gato. Sim. Faz um gato que nem tudo. Eu tô com o meu cachorro aqui que tá me jogando. É. Bom. Uau. O que eu ia falar? Falando em música, Cente, por conta das playlists de roleplay, eu vou te passar as músicas mais gays da banda Walk the Moon que eu conheço, e eu vou te passar, porque já que você gostou de Shiva Shiva. Músicas mais... Cara, aquela música que você mandou, eu esperava ouvir, tipo, algo digno de uma boate gay, ou ouvir uma música genuinamente agradável. Cara, o pior é que, tipo... Não, olha, ó... Depende da boate. Aquela música é simplesmente fantástica. Sim! Exatamente, eu não tava esperando que eu vi uma música tão boa. Ah, meu Deus, Walk the Moon é uma das minhas bandas modernas, assim, favoritas, porque o som deles é fantástico. Todo álbum é um tanto diferente, mas eu prefiro mais os sonzinhos mais de disco e coisa do tipo. Igual aquela que eu te apresentei, né? E Shut Up and Dance, que é a música mais famosa dele. Por motivos, aquela música é muito boa. RPG com tema egípcio quando? É uma boa, mas infelizmente eu gosto mais de tema militar. Olha, eu não queria falar, desculpa comentar. Diga. Mas, assim... o RPG, se der certo, vocês toparem, né, eu narrar próximo, tem múmia como a raça jogável. Eu vou tentar fazer aquela parada, a gente vai ter inclusive... Season 0, mas eu quero muito fazer a minha demônio Domi Momi Fime Fatel de aranha. Eu quero ver se eu consigo fazê-la. Mas, ó, sim. Mas, ó, tem agora, né, as raças híbridas nesse meio tempo lançou, então tem demônio bruxo, tem demônio vampiro, tem múmia, lobisomem. Tem tudo, tem uma porra toda. Tem um grilo no fundo do seu microfone. Interessante esse negócio de momento. É como se fosse um live shadow, não ligo muito. Interessante esse negócio de momento. E verdade, é bom. Quem será que a gente convidará de participação especial para este RPG? Teremos se vocês quiserem, eu posso. Taverneira, pare de usar. Se vocês quiserem. Taverneira, pare de usar seus fetiches como personagens. Por que eu deveria? Impossível. Por que eu deveria? Não. Se o mundo é de fantasia, o que me impede de usar as minhas? Não peça da Taverneiro que ela não pode te dar. Exatamente. Exato. É aquela, se o mundo de fantasia, o que me impede de usar as minhas como personagens? É a mesma coisa Olha. Que eu vi. Eu vi uma garota reclamando, falando, que não sei o que, toda a arte fantástica que eu vejo, os homens e as mulheres são todos esculpidos, aquela coisa, eu virei assim e falo, se o mundo é fantástico, por que os integrantes do mundo também não podem ser? Exatamente. Exato. Deixa eu só falar aqui rapidão, eu tenho um grande desejo de mestrar uma campanha com o tema egípcio, sim, e aproveitando o Rei Deus, que foi o Olha. Cenário da primeira campanha que aparece aqui, a gente... Sabe uma coisa que você podia fazer? O quê? Você disse que Paraíso Nobre, dentro de Armianar, é muito inspirada no Oriente Médio e topo da África, coisa mais parecida assim. Dá Sim. pra enfiar uma coisa bem egípcia ali. Tem uns elementos ali um pouco mais ao sul, perto de Bagavad. Vagabad é mais Irã. Oba, gente nova. Olá, Breno. Olá, Breno. Seja bem-vindo. Olá, bem-vindo. E, tipo, tem uns elementos de... Muito obrigado pelo follow, de verdade. Novo follow. Pelo follow, oba. Tem mais XP pra rolar domingo, olha só. D33, tem que D33 pra rolar no final da semana, mas enfim. E, muito obrigado de verdade, você acabou de me dar XP no domingo. Aí, tipo, tem uns elementos egípcios ao sul de Bhagavad. Bhagavad é mais, como eu posso dizer? É mais uma parada meio árabe. Se for pra tema babilônico, não exatamente, tem um pouco de Babilônia. Na verdade, pior que não, é exatamente isso. É tipo uma Babilônia, Assíria, por aí. Depois eu falo, continua. Você terminou, não é outra coisa pra falar. Aí, tipo, um pouco mais ao sul tem umas paradas egípcias. Inclusive tem uma parada com o Luan, o personagem do Luan, que é o Yumir, que vai estrear na MC13, quer dizer, que já estreou, né, na MC2, nas sessões especiais. E tem uma parada lá um pouco egípcia, tem uns templos lá ao sul e umas civilizações puxadas pra essa parada. Talvez eu puxe uma campanha naquela direção no futuro. Quando eu tiver tempo. Vai ter um homem gato, né? Gato, egípcio, tudo a ver. Sim. Me deu uma puta ideia, obrigado. E vai ter também, não quero puxar a sardinha, mas tem o meu personagem que também pode, né? O personagem é aquele que eu te mandei a ideia, né? Que eu não quero spoiler. Tu acabou de me dar umas ideias muito foda. Eu tenho que sair da chamada agora pra botar essas ideias no papel, senão eu vou esquecer. Tu não precisa sair da chamada. É porque eu não consigo. Eu não vou sair da chamada, tô de sacanagem, mas eu não consigo, tipo, falar e digitar ao mesmo tempo. Eu também. Eu também não. Eu também. Mas, enfim, só jogando ideias. O que eu queria falar. Primeiro, o chat, mais importante. Se for pra tema babilônico, sim, seria. Provavelmente seria bom aqui que faltou. Seria bom algumas músicas de Serious Sons The Second Encounter. A questão é que a gente não pode usar músicas com copyright ou a partir da stream vai acabar ficando mutado, que não é bom pra RPG. Isso. E também a gente posta as coisas no YouTube e também dificultaria a nossa vida. Exato. E porque eu gosto muito do meu canal, eu não quero perdê-lo por copyright strike. Tipo, como se a gente, sei lá, contratar um artista pra fazer um cover. Não pode, porque a melodia ainda é a mesma. Assim, ainda tem características da música original que pega no DMCA. Exatamente. Até cantar a Twitch é meio filho da puta. O meu problema é deixar gravado. A gente sempre deixa por motivos óbvios. Se vocês quiserem um artista original, eu conheço um cara. Uma música original, eu conheço um cara. Ele sempre o nome dele é o Will, o baixista. O cara tem todos os contatinhos. Não é o Will. Outro cara. Da Rose. O Will, ele toca bateria e baixo, né? Esse aí, no caso, ele é músico, tem estudo, tem tudo. Caralho, tô ligado. Ele, inclusive, fez a abertura do meu podcast e também a música tema de uma mesa que eu ia lançar. E acabei não lançando. Acabei deixando como trailer do meu livro. Pô, mas tá uma parada, não. Se vocês quiserem, inclusive, depois eu te mando. Eu esqueci o que eu ia falar. Aí é foda, eu esqueci o que eu ia falar. Fantástico. Nós te amamos, Cente. Bem-vindo ao nosso mundo. Obrigado. Eu também amo vocês. Mas, ó, o cara falou quem você vai chamar de convidado especial. Se vocês quiserem, eu posso tentar chamar o autor do Sangue Trevas pra ser final de Trevas. Ai, pô, seria muito do meta. Caralho. Seria muito meta. Mas, como é que eu posso dizer? Augers. Porra. Eu chamei ele pro meu podcast, ele colou lá. Sim, o que eu posso falar, eu costumo fazer mais um sorteio relâmpago de quem aparece nas coisas, porque eu vejo como é que se diz, chance pra todo mundo. Quem tiver, eu vou anunciar quando tiver chegando perto pro pessoal ficar de olho e tudo mais, e vai ser colocado no quadro, no mural de missões, de forma especial. Mural de missões no nosso Discord, quem não estiver, exclamação Discord novamente, ou na descrição do canal, veja se o link tá funcionando, porque o Discord tem essa mania de do nada o link do Discord. Exatamente. Você vai estar no nosso servidor, fazendo registro, e quando for colocado pra coisa, a primeira pessoa que conseguir responder no sorteio relâmpago, prestar atenção, tem a vaga. É basicamente o sorteio. Tipo, obviamente, conhecendo o hall de... Termina. Obviamente tem os requisitos e uma série de coisinhas que são as regras locais, né? Se a pessoa não for a favor, a segunda pessoa que respondeu né, fará. Respostas só serão aceitas no PV. Isso é uma coisa aqui, né? Para poder manter em check quem entrar e coisas desse Conhecendo o rol de conselheiros da galera aqui que compõe o Conselho do Taverneiro, que são os lá no Discord, que são justamente marcados com o cargo conselheiro, ou os conselheiros interinos também. Conhecendo essa galera, nem todo mundo vai comprar mesa de ST, com todo respeito, Guilherme. Então, tipo, vai dar tempo, vai dar espaço pra gente fazer sorteio e também pra gente convidar pessoas apontadas. Exatamente. Bacana, bacana. A gente vê como é que vai fazer, mas eu quero fazer isso para as campanhas que não sejam principais, né? As maiores e coisas. Sim, tipo. É bom. Porque eu acho interessante e o servidor foi feito para isso, então as pessoinhas que estão dentro dele podem aproveitar junto com a gente um tempinho, que eu acho legal. Correto. Guilherme, só me responda uma dúvida. Eu posso criar uma ovelha em Sangue e Trevas? Eu não cheguei a ler as regras ainda, não li nenhuma das raças. Eu quero saber se eu posso criar uma pessoa ovelha. Ovelha, eu acho que não, mas você pode criar um personagem com essa vibe, você pode criar um demônio sim, você pode tirar uma gárgula com arquétipo de ovelha, com aparência de ovelha, só que com asas. Pô, calma aí, ou então não, né? Você tá me dizendo que eu posso talvez criar um demônio com a aparência de uma cabra e dizer que é uma ovelha, porque ele se acha uma ovelha. Sim, sim. Perfeito. Sim. Só que já temos um demônio no grupo. Ué, não pode raça repetida ou... É porque, assim, poder pode, só que não fica assim tão legal, sobretudo para uma sessão curta. Mas dá para negociar, porque também tem raças híbridas e o caralho é quatro. Porra, dá pra... Cara, sério, dá pra você jogar com o Boto Cor-de-Rosa, se você quiser. Tem uma raça lá que é... Meu Deus, chama o Ian! Chama o Ian, ele vai jogar de Boto Cor-de-Rosa! Verdade! Verdade, se tem uma pessoa... Desce uma aqui, com certeza. Opa! Momentinho. Mas sério, lá tem o quê? Tem Yakuruma, que são homens peixes, né? Que tem poderes de Boto Cor-de-Rosa. Tem, deixa eu ver, tem o Kurupira. Dá pra você jogar com o Kurupira, se tu quiser. Mas... Chama o Ian e fala, pô, vem jogar de Boto Cor-de-Rosa. Ele vem sem questionar. Casado, mas, cara, sim. Você pode dizer que você é um... Vamos, pera um momentinho. O Ian, ele tem um... Por algum motivo, ele tem um fetiche. E, tipo, não é na casada. É em seu... O personagem seu Boto. Sim. Mas enfim. Mas, cara, se tu quiser, você pode dizer que você foi um feiticeiro que foi fazer uma magia lá com a esfera de vida e aí você acidentalmente virou uma cabra. O bom de PBTA é que você tem liberdade pra fazer a merda que tu quiser. Excelente. Eu ainda vou ler o sistema certinho, tá ligado? E pra pessoa que pediu a bebida no chat, toma duas, uma por conta da casa. Já que é nova por aqui. Lembrando que é o Guilherme que paga a conta de todo mundo, então. De novo. Fetiche ser Boto Cor-de-Rosa. É quase isso. Sim. É um jogo. Exatamente. Você jogaria? Você jogaria? Sim, é bizonho. De Angra. Tipo, na MC1 ele jogou com o Roberto, né? Na Invenção pra Leste. E aí, ele era pra ser, de acordo com a lore que ele me falou. Ele era pra ser tipo um personagem meio que baseado no folclore brasileiro. O instrumento o principal instrumento dele era um berimbau. Inclusive, eu lembro disso, tipo, eu ficava zoando. Então, tem essa classe de itens de D&D que são os instrumentos. Acho que é instrumento maravilhoso, instrumento de poder. E aí tem um instrumento de diversos criaturas. Tem a bandolinha, a lira, o tambor, etc e tal. Só que não tem o berimbau. E eu falei, pô, quer saber? Deixa eu rolar um item aleatório aqui e eu vou fazer um reskin pra berimbau. Ele caiu, acho que o bandolim de Forlocan e eu mudei pra berimbau. Depois eu... Ok, tamo aqui. Esse aqui é o seu instrumento... É instrumento dos bardos, lembrei agora. Esse aqui é o seu instrumento dos bardos. E depois... Pô, fala mais do seu personagem. Ah, só que ele é, tipo... Ele veio desse mundo, desse outro mundo que ele não sabe exatamente de onde ele vem, mas ele tem um fetiche por casadas... E ele gosta muito do oceano. E ele gosta de se transformar num Boto Cor-de-Rosa. Ele era um bardo druida. Mestre bom é assim. Basicamente. Exatamente. A propósito, Gangrel. Fala. Nossa novata aqui está agradecendo você ao fortalecimento pelo pagamento da bebida. Depois vocês falam de mim. João, você é maluco, mas você, tipo assim, não é o Ian. Um beijo, meu filho. Deixa com o pai, com o seu pai com gosto. Mas ele tem um fetiche em casadas. Sim, ele tinha. Fala aí, Gangrel, por favor. É um boto cor-de-rosa, afinal de contas. É, só que assim, eu tô esquecendo o que, que eu ia falar, desgraça. Ah, é, uma parada que eu tenho que falar, tem que me gabar sobre isso, é o quê? É, liga a supressão de ruído, é rapidinho, se possível. Eu sinto que se ele ligar a supressão de ruído, a voz dele some. Vamos testar. Ela, ah, guys, ela tá ligada. Ela tá fantástica. Perdão, eu tô do lado de fora de casa, perdão. Mas vamos lá, eu tenho que me gabar disso, porque quando o cara foi criar o Sangue e Trevas, ele fez o quê? Vampiro, lobisomem, feiticeira, caralho, é quatro. Uhum. Só que uma coisa que ele não fez foi fadas, porque ele não achava que fadas combinavam e tal, mesmo que tenha fada mais creepy e tal, ele não achava que combinava, não sei o quê. Só que a galera já tava clamando, pô, cara, faz fada, assim, talvez eu faça como criatura da meta extra e tudo mais, não, você vai fazer, cara, você vai fazer. E aí, foi numa live que ele tava lá, e eu tava no chat, né, eu tava, que era mais comentável, eu lancei a hashtag Eu Acredito em Fadas, né? E essa hashtag bombou tanto... Não, essa hashtag Eu Acredito em Fadas bombou tanto que virou uma habilidade. Uma habilidade básica da fada é Eu Acredito em Fadas, que é o nome, né? Ela entrou pro jogo. Caraca, maneiro. Caralho, esse parabéns. Esse é o poder do verdadeiro parabéns. Digital Influencer de 2022. Palmas para a Gangrel. Acima... Palmas para obrigado, Gangrel, acima obrigado. De tudo, palmas para o criador do sistema do ST. Porque... Eu acho que deve ter sido assim. Vamos lá. Então, você acredita em fadas? Palmas para você. Eu acho que deve ter sido assim. Que se sentiu aquele cara, ou garoto, não sei, que criou a hashtag... Pra fazer a primeira hashtag pra mudarem o Sonic no filme? Sim. Acho que deve ter sido assim que essa pessoa se sentiu. Sim, cara, exato. Foi uma criança que fez a hashtag, nem sabia. Não foi uma criança. Foi a pessoa. Foi alguém. A pessoa que criou a hashtag. Um ser divino. Um ser iluminado. Ah. Porque o ser divino deve ter visto aqui pela taverna. Ou talvez só um empregado da parada. E foi... que cortou e censurou o nome da empresa. Foi muito perfeito. E eu estou com 1% de bateria. Até. Eu vou morrer. Bom, cara. Até. A gente tem 4 minutinhos. Mas pague primeiro. Me pague. Ah, toma aqui. Toma. Vou colocar no bolso de trás, peraí. Cuidado pra não errar o bolso. O outro é só quando eu tô fazendo strip na taverna. Não. Strips é só depois das 2:30. A gente já combinou isso. Não são pra você. Não exclusivo. Exato. Até, Gangrel. Não, exclusivo é mais caro. Até mais. Até mais. Ai. O taverneiro é patrocinado pela Intel. Pela Intel. Pô, quem me dera ser patrocinada pela Intel. Do jeito que eles metem a mão no preço do processador, deve ter sobrando, né? Porra. Eu queria ser patrocinado pela Intel, eu queria ter um... E tu sabe por quê, né? Não sabe? Sei não. Você é patrocinado ou tá vendendo? Eu não sei, nem eu sei que história é essa. O Guilherme tá aqui. Eu achei que tu tinha ido embora. Eu tô até me descobrirem e me xingarem aqui, gente. Ah, xinga de volta. Ah, não, pô. Meu processador sem Intel nunca. Meu problema é a placa de vídeo não ser NVIDIA mesmo. Pra quem não sabe, vamos lá. A minha placa de vídeo antiga, ela pifou, né? Eu tive que trocar pra uma mais barata. Infelizmente, ela tá... Embora eu adore o processador AMD, porque ele é fantástico, é uma bosta com a porra da placa de vídeo. A placa de vídeo AMD é uma merda. E eu estou enfrentando zilhões de problemas de otimização com essa placa de vídeo que eu não aguento mais. Mas ela é bem velhinha, né? Ela tem uns anos já de carreira. Essa aqui não, ela é nova, essa piranha. Ah, então foda-se. Ela tem o quê? Um ano só? Máximo. Ela é nova até. E tipo, quando... pegou pelo preço e tudo mais, ela não era tão velha, não. Ela era supostamente, né, lançamento depois da minha antiga placa de vídeo, que era uma 1050 Ti. Essa é uma RX 580, né? Que é também de 4 GB, só que ela veio depois, né? É um modelo depois de lançamento e não é boa. Eu não recomendo placa de vídeo AMD. Nem um pouquinho. Eu também não. Eu queria só salientar. Aquela hora, só queria salientar que eu disse que eu queria ser comprado pelo Elon Musk. Só pra deixar claro. Ah. Você vai virar a latrina pessoal dele. Você vai virar a latrina com o brand da SpaceX. Você vai ser a primeira latrina humana do planeta. A primeira vai ganhar muito por isso. Não, a primeira eu não sei. Não, perdão. A primeira latrina humana licenciada do planeta. Porque você ganha muito por isso. Também não. Sim. Licenciada? Você conhece casos de latrina humana licenciada? Pela história? Eu não quero resposta. Não, eu não quero resposta. Eu não quero saber de latrinas humanas. Não, eu só ia falar que, tipo assim, era algo que acontecia em algumas coisas pra escravos. Era... sabe, licenciado antigamente. Não, era errado, muito errado. Na Twitch, mas... Muito bom! Pois é. Era muito errado? Era, mas existia. Ah, diga, Gabriel. Mas não, eu vou falar a verdade, vocês não podem nem me julgar, porque se o Elon Musk é aqui, eu quero comprar o Conselho do Taverneiro, agora vocês trabalham pra mim, igual a Magalu fez com o Jovem Nerd. Fala a verdade. Eu não venderia também. Olha! A taverna não é sua? A taverna não é sua? Se a taverna fosse uma coisa desse, com a liberdade que eu tenho sendo independente... Sim. Óbvio. Sabe? Não, ele ia fazer o seguinte, ele ia chegar, abrir a porta e falar assim, beleza, eu quero comprar a taverna, vocês agora vão trabalhar aqui, continuam fazendo o que vocês não fazem. Eu acho que eu não venderia meu IP, assim, dessa forma. De vez em quando eu venho aqui e vender o IP. De resto, eu trabalharia pra ele, mas eu não venderia meus direitos das coisas que eu faço, assim. Isso, eu não faria isso de forma nenhuma. Vender IP é muito perigoso. É muita burrice também. Isso. Já viu a Marvel? O rolê que ela tá tendo que fazer? Exatamente. Sim. Mas ela se vendeu pra Disney. Isso aí foi uma boa sacada. Agora o resto que foi uma merda. Né? Sim, a questão é que ela não vendeu IP. Ela foi toda junta. Agora o problema é que ela foi tá tendo com o Homem-Aranha. E o rolê que ela teve que fazer pra conseguir os personagens da Fox foi... cabreiro. Sim, mas quando eu falei de se vender, eu me referi a nossos corpos também. Tá valendo. Ah... Não, isso aí eu faria sem problema nenhum. Tá. Disso que eu tô falando. Se ele pedisse, eu me vestia até de taverneiro na vida real. É dinheiro, filho. Agora eu tô. Não, agora eu estou pensando uma parada seguinte. Lá no SCP, duas maiores burrices, vender IP e contrato porcentagem. Exatamente. Não, a parada é. Lá no SCP tem a mecânica do demônio dele. Ele compra as almas dos mortais pra poder fazer favor. Aí eu tô pensando, o Elon Musk seria isso. Esse é o Elon Musk. Tá ligado? O Elon Musk seria o diabo do Cuphead, tá ligado? Vamos fazer um trato? Sim. Eu não quero te ver tipo de taverneira na vida real. Ah, não, calma, vou ficar linda. Relaxa. Não, linda é outra personagem. Aí você teria que fazer duas coisas. Se vestiria de taverneira quando? Quanto? Vamos lá. Como seria um adicional e eu precisaria pagar as coisas da roupa, então eu teria que cobrir os custos da roupa. Eu acho que por 2.500, sem problema nenhum. 2.500? Sim, porque... eu consigo esse dinheiro em 2 meses. Porque eu tenho que... Vamos lá. Eu tenho que ver a peruca, eu tenho que ver a maquiagem, eu tenho que ver a roupa, eu tenho que ver... Sabe, tipo, a roupa pra fazer... Não só o vestido, como a minha calça, a luva e a... Como é que se diz? Quanto dá isso tudo? A sapatilha. Eu não sei, eu teria que ter um orçamento. E eu ainda tenho que ter meu lucro por ter feito isso. Roupinha de Joe gótica. Né? Não, tá vermelha mesmo. Faz o orçamento. Dependendo, se me dá 2 meses, eu consigo isso. Nota, isso é sem direitos de imagem, porque vender os direitos de imagem também é outra coisa em cima disso. Exatamente. Isso aí que você tá falando é só o valor do cosplay. Roupinha de girl gótica. Exato. Fora uma coisa e fora o meu lucro. Exato. Trabalhar pra ver a taverneira real. Perfeito. Tá, mano, é perfeito. Bom. Deu. Eu tenho uma última coisa pra falar. Eu estou browsando o Reddit da vida. E aí aparece uma parada aqui de uma parada de futebol, ECA Futebol, não vou falar de futebol aqui. Mas aparece um tweet de um clube chamado Santa Cruz, alguns devem conhecer. E aí os caras estão falando aqui, a Tony Laticínios é o novo patrocinador tricolor. O torcedor que comprar o seu ingresso antecipado ganha um salsichão no anel inferior. Pra quem não sabe, o anel inferior é uma parte do Arruda. No caso, o Arruda é o estádio do Santa Cruz. E com isso eu encerro minha participação de hoje. Eu tô rindo aqui, meu irmão. E com isso a gente encerra o podcast de hoje. É isso que fecha o podcast. Por isso que fechou o podcast. Sim. É isso, é um salsichão no anel inferior. Eu desejo um grande salsichão pra todos vocês nos seus anéis inferiores. Valeu, filho. Bem gostoso, cheio de molho, sabe? Poxa, a equipe de marketing vacilou nessa. Muito ou bem. Não. Isso já. A equipe de marketing às vezes faz isso de propósito, mas. Vamos encerrar antes que a gente pegue. Vamos encerrar, exatamente. Muito obrigado. Eu vou mandar isso no Discord, eu vou mandar isso no memes, porque o memes tá... Vamos lá. Muito obrigado. Muito obrigado pela participação de todo mundo, pelo novo follow, que eu conheço essa pessoinha e eu estou muito feliz que ela está aqui. De verdade. Opa! É pra mutar. Crianças. Bom, muito. Se vocês não me seguem nas redes sociais, me sigam no Twitter que vocês vão ter atualizações de tudo, tipo a porra da tela azul que me deu enquanto eu fazia PDF pro Patreon que começará a ser produzido depois da MC2. Tomar no cu, comigo trabalhando. Não tem hora melhor, né? Só quando eu tô fazendo alguma coisa importante. Melhor, E quando vão ter as lives, vão estar sempre ali. E no Instagram também, que tem artes relacionadas a esse canal feito pelo digníssimo Cente, que eu tenho que postar coisinhas desatualizadas. E minha pose completa de Taverneira Vaquinha, que eu apareci aqui no último sábado, também está lá com toda... Como é que eu posso dizer? Toda a minha beleza no Instagram. Eu posto mais fotos por lá e coisinhas que eu estou fazendo. E não se esqueçam também de me seguir no YouTube. Se você perder alguma live, vai estar tudo sempre lá. Se você quiser ver coisas mais antigas, também está por lá. Exclamação Discord e a descrição do canal. Tem o meu Discord, o Conselho do Taverneiro. Apareçam por lá, por favor, que vocês podem falar comigo. E é isso. Até a próxima. Eu vejo vocês... Não sei se vai ter sábado, mas eu vejo vocês no final de semana com as nossas mesas de RPG. Domingo eu sei que tem, domingo terá. Sábado está numa incógnita. Até a próxima. Até. Não se esqueçam do anel inferior.